Marcos Andrei, tá me ouvindo aí? É, o Andrade tá perguntando se é 17-5 que ele apresenta, o 17-5 a bola tem que estar rolando. Depois da 17-5. 17-5 tem que ir pro jogo. 17-5 a bola tá, tem que estar no ar. 5 horas terminando o aquecimento, tá ótimo. 5 horas terminando o aquecimento. Eu escuto o som aqui ambiente, mas não escuto o teu microfone. E você escuta você? O meu retorno tá muito alto aí que não tô escutando nada. E eu, tá me escutando? Você tá escutando a gente? Eu tava falando com o gaúcho aí, de repente sumiu. E eu agora, tá me escutando? Thiago. Funcionou, Thiago? Agora tá me escutando? Então suba pra ver, suba pra ver. Oi. José Francisco Alves Macedo. Aí, Jandré, agora voltou a funcionar, cara. É, então é a tua posição. Vem pra cá. Nada. O teu áudio pra mim sai. O meu não? Só chiado, cara. Tá. O meu ou do Jandré? Eu vou subir. Viu? Mas não tá. E agora tá ouvindo ou não? Tá, meu. Se ouvir a minha só, tá bom, Jandreiro. Jandreiro não precisa. Oi, um, dois, teste. Ah. Bah. Puf. Não. Tá. Tum. Ah. Oi. Um. Teste. Um, dois. Eu. Oh, oh, oh. Oi, teste 1, 2, A. Nada? 1, 2, teste A. 1, 2. Oi, teste 1, 2, A. O do Gaúcho, você ouve? O do Gaúcho, você ouve? O meu tá legal? Então é o que preciso ouvir só. Oi, teste 1, 2. Ah. Oi, teste 1, 2. Oi, teste 1, 2. Você pegou o 2? É. Porque o pequeno é o comentarista, o 2. É. Alcança dele, né? Isso. Oi, teste 1, 2. Oi, teste 1, 2. Oi, teste 1, 2. Foi? Vai assim mesmo? Thiago, agora eu tô chiado, Thiago. Ah. Super.
E agora? Não? O 2 aqui ele não escuta. O 1 tá funcionando normal. E agora? Ouviu? Tá me ouvindo? Teste 1, 2. Vamos falar aí, ver se o Thiago... Thiago, não quer ouvir minha voz, tudo bem. Oi, teste 1, 2. Fala aí, Xandre. Oi, teste 1, 2. Oi, teste 1, 2. Oi, oi, teste 1, 2. Agora. E o meu? Você baixou. Oi, teste. Um minutinho aí. E agora, tá ouvindo? O meu não? Tá bom, deixa assim, vai assim. E agora? Tá ouvindo? Não? Tô ouvindo? Um, dois, três? Não? Vamos ver o jogo. Um minuto. Agora tá ouvindo? Oi, teste 1, 2. Teste 1, 2, 1, 2, 1, 2. A. Teste 1, 2. A. Teste 1, 2. E agora? E eu? Manda esse cara baixar o som, hein? Oi, teste 1, 2. A. Tá no ar? Ok. 30 segundos. Vai lá, Paulo. 30. Ouviu? Deu, deu? Beleza, garoto. Vamos pro jogo. Olá, boa tarde para você, através da E-Paraná, o voleibol está de volta em TV aberta, para você acompanhando aqui a final do Campeonato Estadual Adulto 2016, divisão especial. Estamos na cidade de Castro, no ginásio Padre José Pagnaco, este sábado, ao vivo aqui pela TV E-Paraná, levando a final do Campeonato Estadual entre as equipes Asma Araucária e Caramuru Castro. Esse é o segundo jogo. O primeiro jogo foi realizado no dia 12 do 10, no feriado da quarta-feira. E a vitória foi da equipe de Castro por 3-0. Esta pode ser a partida definitiva, levando então o título diretamente aqui para a cidade de Castro, que busca o seu primeiro título estadual na Federação Paranaense de Voleibol. Lembrando que esse campeonato é realizado pela Federação Paranaense de Voleibol. Ele começou no mês de maio. Teve toda a fase classificatória, foram 40 jogos e agora nós chegamos aqui até a fase final, a partida decisiva entre Caramuru e Castro. Quem está comigo aqui vai participar da nossa transmissão é o nosso comentarista José Francisco Alves Macedo, técnico de voleibol, conhecedor do voleibol, vai trazer aqui o conhecimento técnico. Boa tarde, José Francisco, ou chamamos de gaúcho? Boa tarde, Jandrei. É um prazer enorme. Fico à tua vontade. Gaúcho, o pessoal me conhece mais. É um prazer enorme estar aqui nesse fato histórico, que estamos voltando novamente à TV aberta, transmitindo voleibol no estado do Paraná. Esse final de semana estamos cheios de finais, né? Com várias finais em vários locais do estado. E agora vamos tentar pôr aqui um pouco da prática que nós tivemos aí durante esses anos de vida aí no voleibol. Tá certo, o Gaúcho trouxe aqui porque a Federação Paranaense de Voleibol, com parceria com a E-Paraná, está trazendo essa final aqui, mas em outras cinco locais estão havendo finais de competições promovidas pela Federação. Tem voleibol em Foz do Iguaçu, em Curitiba, em Colombo, em Cascavel, onde está rolando a final do feminino entre Cascavel e Maringá, e também aqui em Castro, é a quinta e última sede a receber o voleibol. Voleibol paranaense que voltou aí à elite, né, com mais de uma equipe. Nós temos o Maringá, Copel Telecom, que vai disputar a Superliga pela quarta temporada seguida. E agora Castro, a equipe que está jogando aqui,
conseguiu a vaga, foi campeão da Superliga B neste ano, conseguiu acesso e vai voltar aí a elite do voleibol brasileiro. Quem está conosco também é o nosso repórter Thiago Paes, vai trazer as informações de quadra, os bastidores, informações privilegiadas lá da quadra. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, Andrei. Boa tarde a todos os telespectadores da E-Paraná. Um encontro de gigantes. A Araucária se mantém invicto há 17 rodadas na competição. Somou 48 pontos na etapa classificatória e ganhou o direito de decidir em casa o título da competição. Do outro lado está o atual campeão do estadual adulto, Araucária, que tenta aí desbancar o favoritismo dos anfitriões e conquistar o título da temporada 2016. Tá certo, daqui um pouco começa, tá aí ó, aí é o Tigrão. O Tigrão, que é o mascote oficial do Caramuru Castro, equipe que vai representar o Paraná juntamente com o Copel Telecom Maringá na Superliga Masculina, que começa no próximo dia 27 em Maringá. Maringá abre a competição e dia 29 tem jogo aqui em Castro. Então, o voleibol paranaense dando show, dando espetáculo, voltando a ser protagonista no voleibol brasileiro, né, Gaúcho? Exato. Na verdade, é a primeira vez que nós, no Paraná, temos duas equipes na Superliga. Já tivemos equipes antigamente, quando era só a Liga Nacional, mas nunca tivemos duas na mesma edição. Agora estamos com duas e isso é muito importante para o estado. Tá certo. Mais novidades do voleibol e agora vai começar o protocolo oficial. A apresentação dos atletas, eles que são os protagonistas, os atores principais desta competição, essa final. Você que é apaixonado por voleibol, você que gosta de voleibol, tá aí a E-Paraná e a Federação Paranaense de Voleibol proporcionando mais esse espetáculo aqui na cidade de Castro. Para você que está acompanhando a nossa transmissão pela E-Paraná e também pelo site da Educativa, a transmissão levando a todo o planeta através da internet. Está em arbitragem conferindo os últimos detalhes aqui no ginásio Padre José Pagnaco, na cidade de Castro. Temos 5 horas e 4 minutinhos. Já já começa o jogo aqui na cidade de Castro. O público tá bom, né, Gaúcho? O pessoal veio, a cidade já está se identificando com o voleibol, a cidade que tem futsal também, mas agora está se identificando bastante com o vôlei, né? É verdade, o público está chegando aos poucos. Eu sei que durante a partida deve aumentar mais, porque o público adotou o time de vôlei aqui. Eu estive na final da Superliga B assistindo o jogo aqui e o ginásio cheio. Então eu acredito que daqui a pouco deve ter mais, mas já está um bom número aqui. Tá certo, agora vai ter a apresentação oficial. Todos os atletas e a arbitragem também. A arbitragem desse jogo é o primeiro árbitro que está sendo apresentado aí, Luciano Pires de Almeida. Segundo árbitro, Paulo Turci, árbitro de Olimpíada. E agora a apresentação da equipe Aspa Araucária. O capitão é o número 7, Danilo. O líbero número 5, Luiz Eduardo. O número 15 também é o líbero. 16, o Alex. Os atletas número 1, Leonardo, 2, Fernando, 3, Daniel, 4, Bruno, 6, Alex, 8, Alexandre, 10, Diogo, 11, Fábio, 12, André, 15, Guilherme, 19, Juan. Técnico é o professor Everson Ribeiro, assistente técnico professor Cleverson Silva. E essa é a equipe da Aspa Araucária Berneck. Agora vamos para a equipe da casa, MV Selmer Compagás Caramuru Vôlei, a festa da torcida. O capitão é o número 18, Peron. O líbero número 8, Matheus. O líbero número 10, o Mendelson. O número 2 é o Edenilson. 3 é o Gustavo. 4, o Josimar. 5 é o Eric. 7 é o Lucas. 9 é o Robson. O 11 é o Caio. 12 é o Alisson. O 14 é o Maicon. O 16 é o Thales. E o número 20 é o Edi. Técnico professor Fábio Sampaio. E o assistente técnico, o professor Odilon Zimmermann. Preparador físico, professor Elson Souza. Está aí o trio da comissão técnica.
expectativa para o jogo, Gaúcho. Você que acompanha o voleibol, essas duas equipes aí fizeram grandes jogos durante esse ano, né? Exatamente, André. Eu, inclusive, estive numa das etapas lá em Irati, que o mando de Castro foi em Irati. Foi um grande jogo, são equipes que já têm uma rivalidade dentro do estado grande. E aí a expectativa é que saia um grande jogo hoje. Tá certo. A equipe de arbitragem também formada pela apontadora Luciênica e os fiscais de linha são o Maurício e o Anderson. Está aí escalada toda a comissão de arbitragem designada para essa partida final. Está aí um detalhe para você, o técnico Fábio Sampaio. Jogo tudo pronto, tudo conferido. Vamos para o espetáculo aqui na cidade de Castro. Conferência, posicionamento dos atletas. Araucária está do nosso lado direito da sua tela. E a equipe de Castro jogando à sua esquerda. Tudo conferido? Vamos para o jogo. Bola para o alto, bola para cima. Começa o espetáculo aqui na cidade de Castro. Vai para o saque número 15, é o Garça. Sacou bom, fez a recepção, trabalhou na ponta, vem quente, solta o braço, conseguiu a defesa aqui no fundo, o Garça. Bola de novo, largadinha, conseguiu a defesa o Danilo. Vem do fundo, a bola passa de graça. O levantamento do gol, chamou o Japa do fundo, é ponto, primeiro ponto é de Castro, faz 1-0. Pelo primeiro rally de jogo, já podemos prever um bom jogo aí, hein, Gaúcho? É, o jogo vai ser quente aí, André. As duas equipes bem preparadas para essa final. Tá no saque aí o Peron, capitão da equipe de Castro. Juan de segunda, conseguiu a defesa lá o... É o Gu, né? Juan, bola de meio, veio o Danilo, soltou o braço. Ponto da equipe Aspen Araucária, faz o primeiro ponto. Empata o jogo nesse primeiro set. Alguma informação extra aí, meu caro Thiago Paes, nosso repórter? Como é que você que acompanhou toda essa competição, fez a cobertura? Essas duas equipes se prepararam para essa partida final? Tá aí o replay para você. Mais um ponto da equipe de Castro. Vai para o saque agora o Cibá. Juan trabalhou na ponta, soltou o braço Alex. Olha lá dentro. É ponto de Castro. Bola no bloqueio, bola dentro, bola boa. 3-1. Abre 3-1 a equipe de Castro. O saque do Cibá. Juan levantou de manchete. O Alex. A bola foi atacada na rede, a bola não passou. É ponto de Castro no erro do ataque da equipe de Araucária. A bola ficou baixa para o Alex, ele espancou a rede, a bola não passou. Tá aí no detalhe para você no replay. É o quarto ponto da equipe de Araucária, 4-1. Mais um saque do Cibá. Bola dentro, bola boa. Ace. É o quinto ponto da equipe de Castro, 5-1. Primeiro ace do jogo. Continua no saque, uma boa passagem do Cibá. Tirou o peso na bola. Bruno com o Juan. Chamou o Bruno, soltou o braço. Cibá defendeu no fundo, a bola vai ficar brigada em cima da rede. Dois toques aí da a defesa do Gu. Bem anotado pela arbitragem. É o segundo ponto de Araucária que não deixa Castro abrir. Se abrir no começo do set, fica difícil buscar, né, Gaúcho? Exatamente. Castro começou um pouco mais equilibrado nas ações do jogo aí. E se deixar abrir, aí fica difícil para buscar esse jogo. A bola atacada agora na entrada de rede. É mais um ponto da equipe de Castro.
Sexto ponto, tá aí no detalhe pra você. Explorando o bloqueio pra marcar mais um ponto. Saque agora do Peron. Lá fora. Exagerou na força o central da equipe Castro. Jandrei. Oi. Você falava agora há pouco da estreia de Castro na Superliga. A estreia será no dia 29 deste mês contra o Fanvic Taubaté aqui em Castro. E lembrando aí o pessoal de todo o estado que os ingressos para essa partida já estão à venda. Portanto, o pessoal pode procurar mais informações através do Facebook de Castro e também diretamente aqui no ginásio Padre José Pagnaco. Lembrando aí que os ingressos já estão à venda. Tá certo. A equipe de Castro, uma das representantes paranaenses na Superliga. Placar de 7 para Castro, 3 para Araucária. Saque do Japa agora ficou na rede. Ponto de graça, ponto 0800. É o quarto ponto. 7 a 4. Vai para o saco Alex. Defendeu o Peron. Chamou o Japa do fundo, soltou o braço, agora a bola toca na antena. Considerada a bola fora, é ponto para a equipe da Araucária, é o quinto ponto, 8 a 5. E olha só, Jandrei, a pancada foi tão forte que tirou a antena ali do lugar. O segundo árbitro da partida, o Paulo Tu, está tendo que arrumar a antena de volta. Né? É, espancou aí a antena o Japa, né? Você tá vendo no detalhe aí, no replay, ó. Bola toca só na antena. Que pancada, hein? Ô Gaúcho, você como técnico de voleibol, qual a finalidade da antena na quadra? A finalidade da antena é demarcar as linhas laterais da quadra. Então a antena é um prolongamento da linha lateral em cima da rede para que a bola passe entre as duas antenas dentro da quadra. Ela serve como um ponto de referência para o atleta, é isso? Exatamente, também, porque na verdade seria a linha lateral em cima da rede. Quer ver como a nossa transmissão da E-Paraná também é história? Você sabe quando foi incluídas as antenas no voleibol? Ah, não dei agora. 1971, no torneio de Montreal, o primeiro uso das antenas no voleibol. Você imagina que tinha voleibol sem antena antigamente? Ah, imagino. Inclusive não podia nem receber de toque, né, Jandré? É. E já teve épocas também que não podia receber de manchete, que a manchete era proibida. A manchete foi aí o oitavo ponto, né, da equipe de Castro. Nós temos a primeira parada técnica. E aí vamos trazer um pouquinho de novidades aí para você que está acompanhando a nossa transmissão. O voleibol talvez seja a modalidade que mais tenha evoluído em questões de regras, em questões da própria evolução do tamanho dos atletas, né? E aí, antigamente podia bloquear o saque, há tempos atrás não podia receber de toque, não existia o líbero, tantas outras, o saque que tocava na rede era falta, isso e tantas outras coisas que o voleibol mudou e evoluiu. Com certeza, A Federação Internacional tem estudado muito as regras até para adequar ao público, adequar as transmissões da TV também, para que o jogo fique mais dinâmico e tenha mais tempo de bola no ar. A evolução sempre está aí, está sempre em evidência por causa desses motivos, para nós poder deixar o voleibol mais dinâmico e termos condições de estar sempre na mídia. Tá certo, voltamos pro jogo aqui. Primeira parada técnica, primeira informação cultural da E-Paraná nessa transmissão aqui na cidade de Castro. Você que chegou agora, estamos no primeiro set da partida final entre MV Selmer, Compagás, Caramuru, Castro, enfrentando Aspma Araucária. E Alex conseguiu a defesa, o Japa, essa bola vai voltar de graça. Belo rally, vamos ver como é que trabalha a equipe de Araucária. Chamou do fundo 6, o Bruno. O ponteiro Bruno soltou o braço, a bola toca no bloqueio, vai para fora, é mais um ponto de Araucária. 8 a 6. E aí veja, André, desses 6 pontos de Araucária, o Castro deu 4 pontos para Araucária. E a Araucária conseguiu 2 pontos de ataque. Isso quer dizer que a equipe de Castro ainda está jogando mais para eles que para todo mundo aí. Está sempre jogando para os dois lados. Agora um belo ataque aí do ponteiro. É, o Cibá veio quente na diagonal.
Fazendo mais um ponto, é o nono ponto, 9-6. Vai pro saque o Thales. O central Thales. Conseguiu defesa o Libro. Chamou o Bruno. E o Bruno continua 100% no ataque aí. Primeira vez aqui na entrada de rede. Fazendo mais um ponto para a equipe de Araucária, é o sétimo ponto. Tá no detalhe para você o Garça. Garça que defendeu o Copel Telecom na última Superliga. E agora desembarcou em Araucária para a disputa do Campeonato Estadual. Saque dele, saque bom, bola dentro. Ace da equipe de Araucária encosta no placar. Mais um saque do Garça. Lá na posição 5. Pro Cibá. O Gu chamou o Japa. Vem quente. Solta o braço, Japa. O posto é pra isso, né, Gaúcho? Bola melada, bola, o passe não saiu perfeito. O levantador joga pro oposto e se vire, né? Com certeza o oposto tá pra fazer essa função aí. Na hora do aperto, joga a bola pra cima, ele tem que virar. E o bom oposto sempre assim, tá virando todas as bolas. Placar de 10 para Castro, 8 para Araucária. Saco do Gu, bola de segunda. Conseguiu a defesa do Gu. Bola voltou de graça. Tem a chance de novo Araucária. Bola com o Danilo, a bola toca no bloqueio. É ponto da equipe de Araucária. Aí uma reclamação da equipe de Araucária, da defesa do Gu naquela bola largada de segundo. Mas hoje a recomendação da arbitragem é o espetáculo, né, Gaúcho? Exato. Ele, a gente vendo aqui, achou que não bateu no chão mesmo, a arbitragem está certa. Acerta o saque do Juan. Cibá. Gu trabalhou no meio. Danilo fechou a porta. Ponto de bloqueio da equipe de Araucária. Jogo empatado 10-10. Para você que estava esperando um jogão de voleibol, tá aí. Castro e Araucária. A decisão do Campeonato Estadual Adulto 2016, divisão especial aqui na cidade de Castro. Agora o saque para fora do Juan. Exagerou na força. Jogou muito para fora. Onze a 10. O saque do Cibá. Com em cima do Diogo, Juan, bola de meio com o Danilo, ficou baixa, só passou a bola. Agora o Japa, solta o braço, estava ligado na cobertura, o Cibá. Peron, tentou a defesa no fundo, o Diogo, tá aí no detalhe o Diogo para você. Tentou a defesa lá no fundo de quadra, mas não voltou, 12º ponto de Castro. Aí todo o esforço do Diogo, mas o ataque do Peron. Desviou no bloqueio, tirou toda a chance de defesa do jogo. Saca agora pra fora. Forçou demais. Mais um ponto de graça, hein, Gaúcho? Quinto erro de Castro aí. Mas mesmo, é por isso que o jogo tá equilibrado. Se eles não tivessem dado esses 5 pontos aí, o Araucária estaria bem mais atrás. 12-11. Saque do Bruno. E aí, Ace! Ace de Araucária, o segundo ace aí, né, Gaúcho? Segundo ace de Araucária. Ele tá equilibrando o jogo aí no saque, Araucária. E a Araucária mantém o ritmo aí, mantendo até o final, vai ser bem equilibrado o set aí, Jandrei. Jandrei, e o Bruno, que tá aí no saque pela equipe de Araucária, era dúvida, inclusive, para a primeira partida da final. Ele tá com uma lesão da lombar, tá fazendo tratamento médico. Era dúvida para essas duas partidas e já no primeiro jogo ele foi um dos grandes nomes de quadra. E para essa partida ele vem aí demonstrando aí um grande potencial e também vai ser um dos grandes pontuadores da equipe de Araucária. Tá certo, Araucária que busca o bicampeonato, né? Atual campeão do estado, venceu no ano passado a final contra a Foz do Iguaçu. E esse ano o Castro chega pela primeira vez à final do campeonato estadual adulto, né? Já disputou final de campeonato de categorias menores na juvenil. Não conseguiu ainda nenhum título a Castro na Federação Paranaense de Voleibol. Busca aí o primeiro título, quebrar esse jejum. 14-12 agora. Aí o ponto do bloqueio. Saca em cima do Bruno. Juan
na saída de rede com Alex. Veio o Quinto na diagonal, mas essa bola vai voltar, viu? Buscou, recuperou o Peron. Siba. Juan. Chamou o Bruno, largadinha. E aí, o nosso querido Alisson, com 2,06 metros, fica difícil de recuperar a bola, né, Gaúcho? O central geralmente não joga muito na defesa, embora tenha algumas passagens que ele tem que ficar na defesa. E 2 metros, é o pessoal, ele tem que treinar muito mesmo para que consiga essas defesas difíceis aí. Ele tem 2,06 metros, hein? É o jogador mais alto aí dessa final. E aí agora no saque, o mais alto da equipe de Araucário, Danilo. Defesa do Bruno no fundo não foi frutífera. É mais um ponto de Castro, é o 15º ponto. No jogo masculino, o que prevalece sempre é o ataque, né, Gaúcho? Geralmente o ataque prevalece sobre as defesas. E a gente está vendo aí um grande índice de ataque de Castro, tendo vantagem sobre a defesa do Araucário. Mais uma bola do fundo do Bruno. E a bola fica no bloqueio, cai no fundo de quadra, não tinha ninguém. 16º ponto, segunda parada técnica nesse primeiro set. Tá aí a repetição para você. Vamos ouvir aí o técnico Everson Ribeiro. Estamos no jogo, a gente tá buscando, só tem que parar de vacilar um pouquinho. Temos que trabalhar mais essa bola. Capricha a bola na saída lá, Chumbinho. Tem que acertar. Alex. Confia nessa bola na diagonal, cara. Nem quente. Entendeu? Levantando essa bola lá. Moçada, centro ali, ó, trabalhar a bola. O Alisson lá, na corrida dele, bloqueio. Tá? O Grandão lá, você pega uma só, mas o Danilo pega duas. Na corrida sempre, marcar a frente dele. Estão jogando na segurança, tá? Outra coisa. O Alex, nós vamos jogar mais aberto. Ele vai descer um pouquinho mais, você vai ficar um pouquinho mais solto no meio, pra essa bola passando por cima ou tocando no meio, beleza? Vai, vamos. O Everson mostrando aí, Jandrei, que tem estudado o time de Castro aí. Estão dando as dicas pro time ver se melhora aí, equilibra mais o jogo. Tá certo. Tá as informações. Informações do nosso repórter Thiago Paes, aí na quadra, trazendo os bastidores dessa grande final. Aí o saque do Japa, veio quente. A bola passou, bola de cheque. E aí não tem talvez. Soltou o braço, levantador Gustavo, fazendo o 17º ponto da equipe MV Selmer, Caramuru Castro. E aí parou o jogo o nosso Everson Ribeiro. 4 pontos. Vai. Primeira coisa aqui, ó. Sem brigar, nós temos que se ajudar. Vai ajustar essa linha do passe. Ah, porque o passe saiu ruim. Vamos contribuir no bloqueio, entendeu? Ele vai ajustar o melhor que der e vamos se ajudar. Nós temos que se ajudar, o jogo é duro. Não é fácil não, nós temos que se ajudar. Não vamos criar entrega entre nós aqui. Fechadinho para fazer o jogo acontecer. Acreditar em cada um aqui. Vamos, pô. Tá, logo depois da parada técnica, ela já chama a equipe para conversar de novo, né, Gaúcho? Acho que o que ele conversou na parada dos 16 pontos não resolveu, já para e já pede tempo de novo, né? Muitas vezes a equipe se descontrola e a gente, como técnico, tem que chamar para ajeitar, ajustar aí. E a Araucária, se manter o nível psicológico legal aí, deve equilibrar bem a partida. Bola atacada pelo meio com o Garça, a bola toca no bloqueio, vai para fora, é ponto da equipe de Araucária, é o 14º ponto. Jandrei, diga lá. Alteração da equipe de Araucária, vai para a inversão de rede o técnico Everson Ribeiro, entrando Alexandre, número 8, e também o camisa 1, Leonardo. Tá entrando aí o Branca e o Léo, inversão do 5-1, né? Subindo a rede, tirando o levantador da rede, né? Jogando o levantador pro fundo, tendo 3 ataques. Vai pro saque o Léo. Bola em cima do Cibá. Gu. Bola na ponta com o Peron, vem quente, solta o braço o capitão da equipe, a bola toca no bloqueio, não volta. É ponto de Castro. Olha, ele tentou uma diagonal, a bola toca no bloqueio. Tira qualquer chance de defesa aí do Diogo, que estava aqui na posição 4. E é o próprio Peron que vai para o saque. Soltou o braço, exagerou na força, bola para fora.
ponto da equipe da Araucária. Jandrei, você tem falado bastante o nome do Cibá, o número 4 da equipe de Castro. Ele jogava em Foz do Iguaçu e veio para a equipe de Castro para as disputas da Superliga B. Foi um grande nome da equipe durante a caminhada até a elite do voleibol brasileiro. Se destacou e acabou ficando aí por convite do técnico Fábio Sampaio. E agora vai integrar aí a equipe de Castro nas disputas da Superliga Masculina de Vôlei. Nessa temporada aí, 2016-2017. O Cibá trocou aí a terra das cataratas pela terra do leite, né? Castro, que a região aqui de Castro, Carambeí, conhecida como a região do leite, a terra do leite aqui, a, né? A bacia leiteira do Paraná aí. E produz muito leite aqui nessa região mesmo, hein? E é dos bons. Placar de 19-16. Castro na frente, mantendo a distância, uma certa vantagem nesse primeiro set. Chamou do fundo o Japa. Ataque irregular. A bola queimou a linha aí, como antigamente falava, né, Gaúcho? Queimou a linha. Isso é bem antigo, hein, Jair? Mas ele invadiu a linha a zona de ataque. Como ele está no fundo, ele não pode invadir. Tem que pular antes da linha dos 3 metros. Ele pisou na linha, então é infração. Ponto do Araucária. 17º ponto, 19-17. Saque do Garça. Bola trabalhada com o Cibá e a bola toca no bloqueio, cai dentro, é ponto, ponto de bloqueio. Esse foi um bloqueio diagonal, né, Gaúcho? Ele foi lá na entrada de rede e caiu aqui na posição 1 de Castro. Pela força do ataque, ele achou que a bola ia para fora, mas o bloqueio estava bem montado e a bola acabou caindo dentro. Mais um saque do Garça. Cibá no ataque, bola na diagonal, ponto da equipe de Castro. 20º ponto, 20-18. E na primeira partida, Jandê, entre Castro e Araucária, o equilíbrio foi a grande marca desse encontro entre as duas melhores campanhas dessa temporada 2016. Os sets seguiram indefinidos até os últimos pontos. E a exemplo dessa segunda partida, né, Jandê, também segue equilibrado aí esse primeiro set. Bola do Bruno. Largadinha do Bruno. Gustavo só jogou para cima. A bola ficou boa para o Cibá. A bola toca no bloqueio. Conseguiu a defesa. De novo bola para o Bruno. Na diagonal. Vai voltar essa bola, hein? Ficou espetada. E aí o Danilo resolveu tudo. A bola ficou em cima da rede de cheque. Ele pegou, segurou a bola e jogou onde quis, né? Mas bloqueio permite isso aí, Jadir. Segurar a bola no ar e desviar para todo lado aí. Apesar da reclamação de Castro, isso é usual no voleibol, né? O movimento de bloqueio tem essa pequena retenção para definir a posição da bola. Jandrei, diga lá. Fazendo a inversão de rede, a equipe de Araucária, voltando Juan e o número 6, Alex. 20-19, saque do Juan, em cima do Perón. Gustavo na ponta com o Japa. O Japa na entrada de rede soltou o braço. Ponto da equipe de Castro, 21º ponto, aproximamos do final do primeiro set. O Thiago comentou agora há pouco aí, do primeiro confronto. O primeiro confronto foi 25-23, 27-25 e 25-21. 3 sets a 0, placar bem apertado aí na primeira partida entre essas duas equipes. Ataque do Danilo, ficou no bloqueio. Tem mais uma chance a equipe da Araucária. Bruno! Bola tocou no bloqueio, foi para fora. Foi perto da linha, mas foi para fora, hein, Gaúcho? Foi perto, mas foi fora. Nós estamos, nossos fiscais de linha aí estão sempre... E com certeza a bola deve ter sido fora, Rodrigo. Agora a tecnologia que tem para grandes jogos, né? Jogos da Seleção Brasileira, Olimpíada, agora foi um show de tecnologia. Jandrei, você falava agora há pouco do nosso fim de semana agitado aí no voleibol paranaense. Já temos o campeão da primeira divisão do feminino, Colombo, passa a integrar a divisão especial em 2017, venceu dois vizinhos por 3 sets a 0, com parciais de 25-19, 25-19 e 25-17. Portanto, aí Colombo passa a integrar a divisão especial em 2017. Tá certo. O campeonato estadual que é disputado em duas divisões aqui no estado do Paraná e na divisão de acesso à primeira divisão, né? Que nós temos a divisão especial, que é a primeira, e a primeira que é a segunda. Então nós temos Colombo a partir de 2017 integrando a elite
do voleibol feminino do Campeonato Estadual em 2017, promovido pela Federação Paranaense de Voleibol. Aqui, a final, 22 a 21, na frente, um ponto apenas a equipe de Castro. Saque na rede. Errou aí o Negão, número 2, o Edenilson do Espírito Santo Arruda, 1,92m. Sabe, Jandrei, o equilíbrio está aí nos erros de Castro. Castro já deu 9 pontos para o adversário em erros não forçados. Então, equilibrando o jogo aí. Se Castro der uma concentrada melhor, eu acredito que leve já o set. E aí, toque na rede, anotado pelo segundo árbitro, árbitro olímpico, né, Gaúcho? É. Paulo Ricardo Turci, árbitro internacional do Paraná. E tem mudança aí na equipe de Castro. É um grande mestre da arbitragem aí do Paraná e do Brasil. Agora inversão de rede na equipe de Castro, Edi e o camisa 7, Lucas em quadra. Lucas triplo, traple. Lucas Traple começou traplo em Ponta Grossa com o professor Dalmo. Na verdade ele começou em Irati, depois fez a sua carreira em Ponta Grossa e aí foi para o resto do Brasil, aí, jogando inclusive na seleção de base do Brasil. Aí. Certo. Bola atacada agora, essa bola vai voltar, hein? Bom rally de jogo. Vamos ver o Lucas com o Edi. Bola toca no bloqueio. Usou a esperteza e o central da equipe de Araucária para definir o ponto. Ali disputado, viu, Gaúcho? O jogo está sendo disputado e bola a bola e o jogo vai assim até o final, como já foi a primeira partida, né, Jandrei? Acerta agora, vai para o saque o Alex. Lucas, na ponta, com o Edi, a bola toca no bloqueio, tem a chance mais uma vez a equipe de Castro. E aí, ataca a bola, toca no bloqueio, no ataque do Peron. É ponto, é o 24º ponto da equipe da Araucária. Para o jogo técnico, Fábio Sampaio. Vamos ouvir aí o que vai dizer o Fábio aos seus comandados. Nossa TU tá travando toda hora, moçada, toda hora. Tanto faz, antes da inversão, agora a TU travou, que era a nossa P4. Nós temos que rodar essa bola. Por pra lá, então tá difícil. Não dá pra rodar jeitinho no braço do cara pra baixo. Vem, caramba, embaixo ali. Sai, Gaúcho. Passe, rodar a bola. Vamos recuperar. Paciência, Só tentando tranquilizar seus comandados, né? O Fábio tentando manter a calma aí da equipe aí, embora a equipe tenha dado uma desconcentrada, acho porque estava um pouco com facilidade na frente, agora a Araucária voltou, eles não conseguem voltar para o jogo Castro aí. Tá certo, vamos para o jogo, 24 a 23, tem a bola do 7 a equipe de Araucária, vai para o saco Alex. Bola ficou espetada, vem de cheque, conseguiu consertar e o líbero. Bola pro Edi, conseguiu a defesa o Bruno. Juan, na ponta com o Diogo. A bola toca no bloqueio, vai ficar em cima da rede de novo. Vai voltar a bola de graça. Apesar da marcação. E é bola para fora. A arbitragem até confusa. Mas tá aí o primeiro o ponto. 25 a 23. Fecha o primeiro set a equipe da Araucária. Confusão aí nessas bolas passando próximo da antena, né, Gaúcho? Sempre essa confusão aí, como não temos aquela tecnologia da Olimpíada. Então, segue o jogo, quem vale é o que o primeiro árbitro apontou. Final de jogo com mais um erro de Castro. O Castro que cometeu 10 erros no primeiro set e deu o primeiro set de graça para o time de Araucária. Tá certo, nós vamos para um rápido intervalo. Já já nós voltamos com o segundo set desta partida decisiva aqui na cidade de Castro.
Para você que está ligado na nossa transmissão, estamos de volta aqui do ginásio Padre José Pagnaco, em Castro, onde está acontecendo a partida final do Campeonato Estadual Adulto 2016, divisão especial masculino entre Castro e Araucária. Já já vai começar o segundo set dessa partida. Primeiro set vencido pela equipe de Araucária, 25 a 23. Exatamente, Andrei. Fiz uma pequena estatística aqui. O time de Castro teve 10 erros, deu 10 pontos de erro para o adversário. Não compensou com seus 16 pontos de ataque, porque a Araucária esteve sempre equilibrada, errando pouco. Só cedeu 3 erros para o adversário. E a vitória veio aí, eu acredito, em cima dos erros de Castro, que a Araucária venceu o primeiro set. Tá certo, então tudo pronto para o início do segundo set. Autoriza o árbitro. Alguma mudança aí, Thiago? Mais ou menos as mesmas formações do primeiro set. As equipes são as mesmas, Jandrei, sem nenhuma alteração. Desculpe, Thiago, mas a Araucária veio com o oposto contrário que começou o jogo. É o Branca. Quem começou foi o Alex, agora está o número 8, o Branca, certo? Verdade, verdade. Juan e Branca. Branca número 8. Veterano Branca, né, Gaúcho? Veterano aí de longos voleibol no Paraná. Está sempre ajudando o voleibol aí, e para que o voleibol seja bem difundido no Paraná aí. O Branca número 8 de São José de Araucária, esse que acabou de atacar a bola aqui, ficou no bloqueio. Ele foi seleção paranaense em 1994. O técnico era Percy Oken, Enya campeão mundial. E naquela seleção tinham dois caras que jogavam bola com ele naquela seleção: Marlon Yared, que foi campeão mundial, levantador em 2010, e um tal de Giba. Uma boa seleção, né, Jandré? E aqui nós somos um estado celeiro de formadores de atletas, né? Então sempre estamos formando, já tivemos grandes profissionais, temos grandes profissionais aí, citou o nome do Percy, mas temos outro aí a nível nacional, trabalhando com o Rubinho, como foi campeão olímpico, como auxiliar técnico do Bernardinho. Tá certo. Gaúcho, você sabe quem foi o primeiro campeão estadual do Paraná no adulto masculino? Bom, eu não devia ser nem nascido, do André, mas não sei. Eu não tinha nascido. Tu é um cara que pesquisa, eu sei que tu vai nos contar aí. A Federação Paranaense de Voleibol foi fundada em 1953 e fez um torneio, mas na verdade só em Curitiba, onde estava iniciando o voleibol. E a campeão foi a Associação Acadêmica Atlética de Educação Física da Universidade Federal do Paraná. Esse é um grande achado nosso aí, hein? 1953. Ainda não era nascido. Sou novinho. Tá certo. E aí nós tivemos o primeiro campeonato estadual envolvendo equipes da capital e do interior, só foi acontecer em 1975. E o primeiro campeão foi, na verdade, 1974. 1974, o primeiro campeão foi o Clube Curitibano de Curitiba. Que sempre tem um grande trabalho, o Curitibano, já há muito tempo. Teve um tempo afastado, agora voltou para a federação. Está mantendo o time feminino forte lá. E teve grandes trabalhos. Inclusive, eu já estive lá no Curitibano, não trabalhando, mas com uma parceria com a Prefeitura de Ponta Grossa. Isso foi quando o Emanuel jogava vôlei de quadra. Já faz tempo. Quer mais informação, então? Em 1990, o Clube Curitibano foi campeão estadual. E o melhor jogador daquele campeonato é um tal de Emanuel Rego. Exatamente, que era central naquela época. E ele andou agora em Ponta Grossa contando essas histórias para nós lá. E ele tinha o sonho de jogar na Seleção Brasileira Juvenil. E na época que fizeram a convocação, história dele, né? Diz que ele não foi convocado porque ele não tinha altura para jogar. Aí ele foi para a praia. Foi para a nossa grande sorte, ele foi para lá para ser o melhor do mundo. O melhor atleta de vôlei praia do mundo é do Paraná. Exato. E ele contou há pouco tempo para nós, agora quando teve em Ponta Grossa, porque ele jogou alguma temporada para nós lá em Ponta Grossa também, contando essa história aí, que eu não sabia, eu já tinha sido técnico, ele não sabia também. Tá certo, nós conversando aqui sobre a história do voleibol paranaense, e o jogo está acontecendo, 5 para Castro, 3 para Araucária. É o segundo set dessa segunda partida. Aí tem algum probleminha aí.
É, probleminha do sol aí, Jandrei. O capitão de Araucária pediu para que pudesse fechar uma janela que está aberta aqui atrás. Vamos ver se o pessoal consegue aqui. As janelas de ventilação do ginásio. Ginásio Padre José Pagnaco. Nós temos esse ginásio. Embaixo desse ginásio tem uma escola, né, Gaúcho? Exatamente. Tem uma escola municipal aqui. Três andares, né? Três andares no ginásio. Um ginásio bem estruturado. E é o ginásio da Superliga. É, Castro vai jogar a Superliga aqui. Estreia agora dia 29 contra Taubaté. Contra Taubaté. Taubaté que tem alguns campeões olímpicos fazendo parte. Vai ser boa estreia para Castro. E tomara que ela tenha um ritmo bom do jogo aí e consiga fazer uma boa apresentação na Superliga. Saque para fora agora. Mais um ponto, é o sexto ponto da equipe de Castro. Araucária, perdão. 6-4. Tá aí o técnico Everson Ribeiro. E aí ataque pelo meio de rede, bola boa, ponto da equipe de Castro, marcando então o seu sétimo ponto, 7-4. Tá a repetição para você, não conseguiu fazer a defesa, é o Branca. Vamos ver quantos anos tem o Branca. O Branco é nascido em... Rapaz, o Branca tem 42 anos. E aí, bola de meio com Garça, ponto da equipe de Castro. É o oitavo ponto. Primeira parada técnica desse segundo set. Vamos ouvir o técnico Fábio de Castro. Além de nós não estar sacando bem, nós estamos errando o saque, moçada. Fica fácil para os caras jogarem. Daí quando a gente passa a bola, passa mole, os caras estão passando em dois, correndo na quadra, gente. Porra! Ei, é o nosso melhor saque. Qual que é o nosso melhor, então? Ô, muda! Se não sacar no meio dos dois, se eles estão correndo, alguém vai estar de frente pra bola. Muda teu saque pra um, bota assim que vem pra um. Ou vai no teu melhor, nem que o cara esteja lá, não tem problema. Melhorar nosso saque, beleza? Vai! Ei, mantém a pegada, moçada. Se ele sacar aí. Para você que está acompanhando, esta é a partida final do Campeonato Estadual Adulto, Divisão Especial 2016. Placar 8. Oito para a equipe de Castro, 4 para a Araucária. Saca agora para fora. Forçou demais aí o Japa. É ponto da equipe da Araucária, é o quinto ponto. Bola do fundo, largada do Cibá. Caiu, é ponto da equipe de Castro, nono ponto. 9-5. A torcida de Castro, habituada já a ficar de frente para o primeiro árbitro, lota esse lado que nós estamos aqui da cabine de transmissão. Estão os dois lados. Um bom público para uma final do Campeonato Estadual, hein, Gaúcho? Eu falei que durante o jogo ia aparecer mais torcida e apareceu. Não está completamente lotado, mas é um bom público. Eu vi um público maior só na final da Superliga B aqui em Castro. Mas eu acredito assim, olhando, deve ter quase umas 500 pessoas aqui dentro do ginásio, Xandré. Bola tacada do Japa, a bola ficou no bloqueio e toque na rede da equipe da Araucária, do Danilo. Veio até reclamar com o Paulo Turso aí, mas... Se fosse outro árbitro, eu tinha certeza que a confusão estava armada. Mas os cara dão uma respeitada sempre no Paulo, mas o Paulo... Ele faz ser respeitado, né, Jandrei? Ele é um cara tranquilo, sempre foi sereno desde quando começou. Eu era técnico, eu me lembro que ele começou apitando voleibol aqui no Paraná. Lá em Londrina. Bola atacada do Bruno, toca no bloqueio, vai para fora. Mais um ponto da equipe da Araucária. É o sétimo ponto, 10-7. Paulo Turci, que foi árbitro nas Olimpíadas agora, um dos dois árbitros brasileiros, tem 4 finais de Superliga seguido no currículo e é considerado o melhor árbitro do Brasil.
fez por merecer, né, Jandrei? Trabalhou para isso. É uma pessoa que está sempre estudando e está aí porque merece. Reforçou demais agora. 11º ponto da equipe de Castro. Vai para o saque o Gu. Onze a 8 no placar. Estamos no segundo set. Primeiro set vencido pela equipe de Araucária. Saque do Gu. Bola trabalhada no meio com Danilo. Juan e Danilo. Bola rápida. Ponto da equipe de Araucária. É o 9º ponto. É, Jandrei, o jogo equilibrado agora. Parece que a equipe de Castro não está dando aquela gás que precisa para facilitar o jogo. Está deixando o jogo acontecer. E se não abrir o olho, amanhã nós teremos mais um jogo aqui para a fase final, partida final do estadual. E aí o bloqueio do Branca. Ponto da equipe da Araucária, 11 a 10. Lembrando que é uma série melhor de três, né? Você tem que vencer duas partidas. Como Castro já venceu lá em Araucária, precisaria apenas de mais uma vitória. Caso a vitória hoje seja de Araucária, nós vamos para uma terceira partida amanhã, às 10 da manhã, aqui no ginásio Padre José Pagnaco. Bola atacada agora na paralela pelo Japa. É ponto da equipe de Castro. Araucária jogando o jogo da vida, né, Jandrei, nesse campeonato. Se perder hoje, o título é de Castro. Então está jogando a partida do campeonato e está dando tudo o que pode para obter sucesso aqui dentro desse jogo. Aí. Juan, bola de novo com o Danilo. Ponto da equipe de Araucária. Essa bola de meio, ninguém está conseguindo marcar o Danilo aí. Quando o passe sai na mão, fica mais fácil para o levantador. Então ele tem várias opções. E o time de Castro não está acreditando nessa primeira bola aí do time de Araucária. Então um bom papel aí do Alex, o líbero da equipe de Araucária. Saque do Danilo. Peron. Gustavo, bola de meio. A bola toca na fita e cai dentro. Que sorte levou agora o glorioso grandalhão Alisson, número 12 da equipe de Castro. E é ele que vai para o saque. Número 12 da equipe de Castro, o Alisson. 26 anos tem o Alisson. Juan na ponta com o Diogo. Conseguiu a defesa aqui o Cibá. Gustavo com o Peron. Bola tocou no bloqueio, amorteceu. Vem do fundo o Bruno. Largadinha! Largadinha sensacional do Bruno. Leitura de jogo. Viu onde não tinha ninguém. Colocou a bola aí no replay para você. Ó. É, com categoria aí o Bruno soltou essa bola aí. Jogadinha de vôlei de praia, né? É, e tô sentindo o time de Araucária mais centrado no jogo, mais concentrado do que o time de Castro. Parece que o time de Castro está meio desconcentrado, então tá dificultando o jogo para ele mesmo. Bola de meio, bola rápida. Acelerou o braço, soltou a força, a potência, marcando mais um ponto para a equipe de Castro. Mesmo assim, Castro ainda tá na frente, 14 a 12. Você viu aí o Alex, líbero da equipe de Araucária. Tá aí o Japa. Saque do Japa em cima do Bruno. Uma bomba. Juan chamou o Branca. Só passou a bola. Gustavo chamou o Japa. Bola na diagonal. Bola boa, bola dentro. É ponto de Castro. 15º ponto, 15 a 12. Essa transmissão especial da É Paraná para você, em parceria com a Federação Paranaense de Voleibol. Perspectivas aí para o próximo ano, o voleibol fazer parte aí da programação da TV Educativa. O voleibol que é o primeiro esporte da família brasileira, hein, Gaúcho? Exatamente, né? O voleibol hoje tem uma grande entrada nas famílias brasileiras aí. E até porque pela organização que tem a Confederação Brasileira, e nós da Federação estamos tentando seguir essa organização para que a coisa corra tranquilamente, corra da melhor maneira possível. Tá certo, vamos ouvir agora o técnico Everson. Segunda parada técnica, 16 a 13. Vai lá pro bico. O cara que tá na rede aqui sobrando, tenta jogar mais pra curta. Vai ser assim. Só tem que parar pra defender. A gente tá afastando, daí tá tomando na frente.
para defender essa bola, para entrar e defender. Oh, sem jogar braço, essa base de bloqueio jogando braço está ferrando. Principalmente na ponta aqui, a nossa saída do carro. Paradinho, sem deixar estourar. Tá? Ei, paciência, tem 3 pontos para tirar. Paciência, nós estávamos 1 ponto. Calma, vamos sacar bem, vamos ajustar o bloqueio. Vai trabalhar essas bolas. Confiança para fazer o jogo pelo centro. Tá? Bruno, liga ligado o tempo inteiro, os dois, você e o Diogo pelo fundo 6 também. Principalmente se o passe aí muito perto da linha da 5 lá. Vai. Aí o técnico Everson Ribeiro aproveitando a segunda parada técnica desse segundo set. Castro na frente, 16-3. Primeiro set também foi assim, né? Bastante tempo Castro na frente. Araucária foi buscando o placar, empatou, virou e venceu. É a tônica do jogo aí, equilibrado. Araucária jogando o jogo do campeonato, porque tem que vencer de qualquer forma, então está mais concentrado do que Castro. Então o Castro está deixando o jogo rolar, quando vê, escapou o primeiro set. Eu espero que nesse segundo set eles estejam ligados para que o jogo seja bem melhor do que o primeiro aí. 16-14. Vai pro saque o Garça. Sacou em cima do Perón. Levantamento da ponta pro Japa. Soltou o braço. A bola toca no bloqueio. Não conseguiu a defesa. O Garça. É mais um ponto. É o 17º ponto da equipe MV Selmer. Com Pagás Caramuru. Transmissão aqui pela E Paraná. Lembrando que nós temos ainda finais acontecendo pelo estado. O Sub-19 só termina amanhã. As partidas de hoje são as semifinais. Mas em Cascavel está acontecendo a final do feminino entre Cascavel e Maringá. Já o resultado ao vivo aqui para você. Pelo menos o resultado final dessa partida que está sendo disputada em Cascavel. Agora há pouco aí no grupo da federação, o professor China tinha postado que estava 1-1 em sets lá em Cascavel. Rodrigo. 17-15. Vai pro saque o Juan. Sacou em cima do Perón. Chamou o Japa, vem quente. A bola tocou no bloqueio. É ponto da equipe de Castro. 18º ponto, 18-15. Lembrando que os últimos campeões do estado em 2002, do último ciclo olímpico, né? Em 2012 foi o Amavôlei de Maringá. Em 2013 e 2014, bicampeonato do Foz do Iguaçu. E em 2015, Araucária conquistou o título. E a arbitragem está pegando um toque na rede. Vamos toque ver no replay rede. Aqui. É. Toque na rede do atacante aí, que foi com muita sede ao pote ali e meteu o dedo na rede aí. E engraçado, Jandrei, que todo atleta que faz rede ou que comete um erro, nunca ele fez o erro. Sempre o árbitro está errado, mas na verdade não é isso não. Muitas vezes ele está errado. Como agora, o menino errou o ataque lá, bateu na antena. O Cibá espancou a antena agora. Por isso que essas antenas têm que ser fortes, hein? Fortes e flexíveis, 18º ponto, 18-17. Continua no saque o Bruno. A bola toca na rede, dificultou o passe. Bola atacada, vem o Japa. O que saiu do chão o Japa para atacar a bola agora não foi brincadeira, hein? É o 19º ponto da equipe de Castro. Aí, Jandrei, se Castro não abriu o olho de novo, Araucária tá vindo quietinho, comendo pelas beiradas, como eu falo por aí, já chega de junto no set de novo aí. Vai pro Saxibá. Em cima do Bruno. Juan com o Danilo, bola atacada na negativa, né? É, tempo esquerdo, né? Tempo esquerdo. Ou negativa, como queira. Aí depende da nomenclatura de cada técnico, de cada escola aí. Para você que é fã de voleibol, José Francisco Alves Macedo, técnico de voleibol, técnico de seleção paranaense, hoje dirigente esportivo, trazendo seus conhecimentos aqui para os nossos comentários na transmissão da É Paraná. E agora um tempo Costa aí, Jandré. Aí um tempo Costa. Vamos ver no replay o que é um tempo Costa. Vamos ver. Explicação técnica agora, viu? Vamos ver o replay aí. Não. Tempo Costa, o atacante vem pelas costas do levantador e bate a primeira bola atrás do levantador ali.
Defendeu o passe do Bruno. Juan com o Diogo, a bola toca no bloqueio, mas foi dentro também, né? Bola dentro, bola boa. Ponto de Araucária. Não deixe escapar. 20 a 19. É isso aí, ó. Araucária no jogo, incomodando o Castro. E uma equipe de Superliga aí, treinando dois períodos aí. E a Araucária brigando aí para manter-se vivo no campeonato. Bola dentro, bola boa. No ataque, na entrada de rede de Castro. 21º ponto, 21 a 19. Olha o replay para você. Vai pro saque o Japa. O bom oposto da equipe de Castro. O Japa na mão do Alex. Juan. Como o Diogo, bola telegrafada. Ele segurou o salto, mas mesmo assim o bloqueio fez a leitura correta. 22º ponto. Na verdade, ele entrou no tempo errado. Marcaram uma bola, ele foi para outra. Foi uma falta de comunicação entre os dois. Parou o jogo, Everson. Vamos ouvir. Ei! Ei, calma. Tá, vamos lá de novo buscar ponto a ponto. Concentra agora para esse side-out. A gente é importante a gente rodar nessa. Tá? Tranquilo para fazer esse passe. Tenta centralizar esse passe o máximo possível. Puxa o central bem colado ali para usar fundo meio também com o Bruno se for preciso. Beleza? Tá? Tranquilo. Rodar a nossa agora. Vai. Tá aí o técnico Everson Ribeiro. 22 a 19. 3 pontos a vantagem. Estamos nos aproximando da hora da água beber, da vaca beber água. Né? É, vamos ver o que acontece. No set anterior estava mais ou menos assim, a Araucária foi comendo pelas beiradinhas e chegou e venceu o set. Ainda volto a dizer que Castro ainda está desconcentrado, não está usando todo o potencial que tem, não está jogando toda a condição que tem de jogar. E se não abrir o olho, vem de novo a Araucária bem devagarzinho e vai fechando o set aí. Tá certo. Japa no saque, em cima do Bruno. Juan, trabalhou a bola no fundo com o Bruno. O bloqueio marcou mais uma vez. Pegaram o Bruno pelo fundo 6. 23º ponto, 23 a 19. Fundo 6 é o Pipe, né? E agora a alteração da equipe de Castro. Entrando o Lucas no lugar do Gustavo. E tivemos também a inversão de rede na equipe de Araucária, técnico Everson Ribeiro tentando aí modificar a equipe para tentar aí chegar mais próximo de Castro neste segundo set. Aí o Fábio só trocou os levantadores, né? O Fábio botou o Lucas, que é um pouco maior que o outro levantador, para levantar o bloqueio na rede. E a Araucária está tentando inverter o peso da versão do 5-1 para ver se consegue segurar o set. Quis aproveitar o potencial do saque do Japa. Bola de meio. E aí toque na rede do central da equipe de Castro. Anotada pelo segundo árbitro, Paulo Turci. 20º ponto, 23 a 20. Tá aí um detalhe para você. O Odilon, assistente técnico de Castro. E agora a modificação do técnico Fábio Sampaio não deu muito certo. Ele colocou novamente em quadro Gustavo para a saída do Lucas. Bola do fundo, 6, bola telegrafada. Fecharam a porta para o Cibá aí. Ponto de bloqueio da equipe da Araucária. Bola bem marcada pela equipe da Araucária aí, que mostra que já estudou também o time de Castro. E aí o técnico Fábio para o jogo, pede tempo, diminui a vantagem para apenas 2 pontos. Tem que rodar, passezinho na mão, tem que rodar. Melhorar isso daí, ó. Passe é rodada de bola nossa que está falhando. Leitura de bloqueio. E melhorar o saque. Vou continuar batendo isso, nós vamos melhorar o saque ainda. Viu? Tira o teu peso um pouquinho, ou você vai pro outro lado para atrasar ou tira do colo. Tá bom o teu saque, mas tá no colo dele. Vai. Pode ser até nele o saque, mas tá mudando. Ou tira o peso e vem pro corredor. Bora, bora. Vai. 23 a 21. Estamos no segundo set dessa decisão do Campeonato Estadual Adulto 2016. Primeiro set vencido pela equipe de Araucária, 25 a 23. Vai para o saque o Diogo. Sacou em cima do Cibá. Bola na mão do Gustavo.
Bola atacada pelo Peron, bola boa na diagonal, bola em cima da linha. 24º ponto da equipe de Castro. Ele veio quente pela diagonal, jogou a bola lá em cima da linha. Tem o ponto do 7, Peron. Bom saque. Dificultou o passe, essa bola vai voltar de graça. De graça pelo Garça. E aí o passe não saiu legal. Não soube aproveitar a equipe de Castro. E agora, no bloqueio do Cibá. Fecha o segundo set. 25 a 21. Empata o jogo a equipe de Castro. Vamos ter no mínimo 4 sets. Daqui um pouquinho a gente volta aqui direto do ginásio Padre José Pagnaco em Castro. Aqui tá 1 a 1. É Paraná, é pra você. Estamos de volta aqui do ginásio Padre José Pagnaco, na cidade de Castro, onde está acontecendo a final do Campeonato Estadual Adulto, Divisão Especial 2016. Estamos na segunda partida decisiva e o jogo, como era de se esperar, está equilibrado. O primeiro set vencido por Araucária, 25-23. O segundo set vencido por Castro, 25-21. Partida empatada em 1 a 1. No mínimo teremos 4 sets. Promessa de emoção daqui até o final do jogo, hein, Gaúcho? É exatamente, Xandrei. É o jogo equilibrado. Castro conseguiu equilibrar as ações durante o jogo. Fez um bom saque durante esse segundo set. E errou menos do que o primeiro. Então, agora, novamente, entrou no jogo. Temos um jogo bem equilibrado. Araucária parece que não está jogando, mas está jogando bastante. Está jogando o jogo do campeonato. Está bem equilibrado nas suas ações. Então agora vamos para o terceiro set e com grandes emoções pela frente. Tá certo, o pessoal que está acompanhando a nossa transmissão aqui pela É Paraná. O pessoal de Curitiba mandando recado através do nosso WhatsApp aqui, pessoal, e pedindo para mandar um abraço. Então vamos mandar um abraço a todas as pessoas que estão acompanhando, aqueles que são apaixonados pelo voleibol paranaense. Vamos para o terceiro set. Saque do Juan, em cima do Cibá. Gustavo, chama o Japa. E o Japa soltou o braço na paralela sem pegar ninguém para fora. Primeiro ponto desse terceiro set é da equipe da Araucária. Lembrando que a É Paraná, TV estatal, abre espaço para o voleibol, assim como para outros esportes.
como forma de incentivo, né, Gaúcho? As equipes paranaenses precisam desse apoio, precisam da visibilidade para buscar parceiros para fazer o nosso esporte cada vez melhor. É o que nós precisamos dentro do esporte, que a imprensa, que a mídia nos dê espaço para que a gente possa divulgar o esporte e também os nossos patrocinadores, os nossos colaboradores aí que tanto nos ajudam aí no nosso esporte e todos os outros esportes estados. E aí agora fecharam a porta para o Japa, não está dando certo essa jogada na saída de rede de Castro, viu? Duas bolas, a primeira atacada para fora e agora telegrafaram, fecharam a porta para ele. É o segundo ponto de Araucária, 2-1. Gustavo chamou o Cibá, atacou na paralela, curta. Ponto de Castro, jogo empatado 2-2. Lembrando que o voleibol paranaense tem grandes perspectivas aí, Gaúcho, para ter 5 equipes na Superliga B. A Superliga B que foi jogada por Castro ano passado e que é a classificatória da Superliga, principal competição onde está a elite do voleibol brasileiro. É. Nós já temos classificado Araucária, que está jogando aqui no masculino. E Telêmaco Borba vai em busca de uma das vagas. Telêmaco Borba está fazendo uma equipe, vai disputar a seletiva da Superliga B, que é chamada de Taça Prata, no Rio de Janeiro, entre os dias 26 a 30 desse mês. E no feminino nós temos classificado Cascavel e São José dos Pinhais. E aí a equipe também de Telêmaco Borba e Maringá vão disputar duas vagas com Brusque. Brusque, Telêmaco Borba e Maringá e duas vagas para participar da Superliga. Paraná, no mínimo, já tem mais um participante na Superliga que começa em janeiro de 2017. E essa é a força do voleibol do Paraná. Nós temos grandes apoiadores aqui, temos grandes equipes, temos grandes profissionais. Então, o trabalho está sendo feito e, com isso, vai engrandecendo mais o nosso voleibol no estado. Aproveitando também, né, Gaúcho? O placar está 4-3. Hoje é dia do professor, dia 15 de outubro, dia do professor. E professor é aquele que pega a bola de voleibol, né, no nosso caso, e ensina o atleta a dar a manchete, dar o toque, fazer o exercício do ataque, ensina a tática, técnica, ensina a jogar voleibol. Esse é o mestre. A todos os mestres, a todos os técnicos de voleibol do estado do Paraná, nossos parabéns em nome da Federação Paranaense de Voleibol. Eu agradeço por ser professor e também parabenizo todos os meus colegas de profissão que fazem do esporte uma arma para a educação no país. Tá certo, o jogo não para. Cibá defendeu o Bruno. Juan, bola com o Alex, solta o braço, a bola toca no bloqueio. E é ponto de Araucária. Quarto ponto, 5-4. Jandrei, você falava agora há pouco aí da força do voleibol paranaense. Castro se reforçou aí bastante para a disputa da Superliga. Tem atletas com passagens, inclusive, por equipes fora do Brasil, como é o caso do Caio Fernando, que jogou no voleibol italiano. Tem o Alisson, que jogou na Espanha. O Maicon foi mais longe, viu? Jogou no Al Shamal do Catar. E também tem atleta aí do campeoníssimo Sada Cruzeiro, que é o caso do número 8, Matheus Henrique. Certo. Placar de 6 para Castro, 4 para Araucária. Tá aí no detalhe para você, Edir. O passe não saiu legal. Diogo no fundo, Cibá defendeu. Gustavo com o Japa. Esse vem quente. Bruno defendeu lá no fundo. A bola vai passar de graça do Garça. Gustavo no meio. E aí não tem, talvez. Soltou o braço o número 16, o Thales. 2,02 metros, aproveitou a envergadura para atacar forte e fazer mais um ponto para a equipe de Castro. Bola espetada em cima da rede, vai voltar essa bola, Cibá do fundo. Juan com o Bruno, fecharam a porta para o Bruno. Portas fechadas em automático
Oitavo ponto, 8-4. Castro na frente, abre uma boa vantagem nessa primeira parada técnica. Simples, vamos ouvir onde... o técnico Fábio de Castro. Entendeu? Que está autorizado a mexer de braço. Para onde vai ser? Para nós posicionar a defesa. Que está todo mundo mexendo o braço onde está a defesa. Você vai ficar com o central, você vai mexer para onde? Eu vou mexer para um. Nós vamos dobrar para cinco. Isso tem que ser combinado. Não pode ser decidido lá em cima. Você vai marcar o que você vai fazer e nós vamos dobrar. Se o cara rodar, boa dele, mas nós temos que marcar essa bola. Boa leitura, mexeu, isso aí. Aí o Fábio cobrando, mas também elogiando os seus atletas aí, viu? Tapinha na cabeça, um afago. Tá precisando, né? O Fábio aí que quer buscar o seu primeiro título no estado. É, na verdade assim, o técnico tem toda essa função. Tem que puxar a orelha aí na hora que precisa, tem que elogiar também. E ele tá tentando corrigir ali uma comunicação entre bloqueio e defesa. Então ele falou em mexer o braço, então o atleta tá subindo no bloqueio, tá mexendo o braço e não tá combinando com a defesa. Ele vai dobrar para o lado que o atleta não for marcar o bloqueio. 8-4. Voltamos para o jogo. Juan, Diogo. O bloqueio de Araucária, de Castro funcionando, dificultando o ataque de Araucária. Mais um ponto. Será que entrou no jogo a equipe de Castro, Gaúcho? Pelo jeito entrou, Jandrei. Agora mais concentrada na rede e marcando bem a equipe de Araucária. E não dando chance. Já é o terceiro bloqueio nesse set. Aí mais um saque. Em cima do Bruno. Passe não saiu legal. Mais um bloqueio. Portas fechando em automático. Não, décimo. Décimo ponto. 10-4. E já alterou aí. O técnico Everson não quis saber de brincadeira. Alteração da equipe de Araucária. Entrando André e Leonardo, número 1. Aí mais uma modificação do técnico Everson Ribeiro. Quadra aí o número 12, o André e o Léo, né? E aí, já entraram pelo menos dando sorte para a equipe, né? Saque na rede não passou. Quinto ponto da equipe da Araucária, 10-5. É, a ideia sempre é essa, dar uma desconcentrada no sacador. E além de mudar o jogo, né? Porque ele fez a inversão do 5-1 aí. Saque do Diogo. Ciba do fundo. Bola boa, atacou ali na 5. Sem chance de defesa para o líbero. 11º ponto, 11-5, 6 pontos a vantagem. Olha aí no replay como vem quente o Cibá. Ele nem aparece na imagem, né? Aí vem do fundo e faz um ataque potente para a equipe de Castro, marcando mais um ponto. Saco do Japa. Bola em cima do Bruno. Atacou aí em cima do levantador, né? O bloqueio mais baixo. Usou a técnica. Parece que é isso que vocês ensinam, né, Gaúcho? Atacar sempre em cima do bloqueio mais baixo. Com certeza, tem que procurar sempre o mais baixo na rede, porque facilita o ataque e ajuda bastante a equipe, porque até nesses grandão aí é difícil dele passar por cima dele. E tem cada pinheiro de Araucária, rapaz, tem um aqui com 2,06m, 2,02m, 2,02m, 2,02m. Rapaz... A equipe de Castro, mais baixinho, é o líbero, né? Mas o líbero, mesmo assim, tem 1,82m. É brincadeira, rapaz? Perto deles, aí ele é baixinho mesmo. Então, a ideia, hoje o voleibol tá nesse nível aí. Quanto maior, melhor o jogador. Fica mais fácil para jogar em cima da rede. Exagerou agora no saque, jogou muito para fora. É o 7º ponto, 12-7. Vai para o saque o André. André Lage. Gustavo. Chamou o Japa, ficou no bloqueio. Fecharam a porta do japonês. 8º ponto da equipe da Araucária. Olha aí, o Japa vem do fundo. E estava lá o Bruno. Bruno e o Danilo. Os porteiros que fecharam a porta. A bola ficou espetada, não conseguiu a definição lá o Danilo. Ciba, Alex na defesa, Léo na ponta com Bruno, largadinha, e aí teve toque na rede do Gustavo. É ponto de Araucária. A vantagem que já foi de 6 pontos, cai pela metade, 3 pontos, 12-9 ainda, a equipe da casa na frente.
saque do André. Trabalhou na ponta com o Cibá, vem quente. E aí, no bloqueio simples, não tem talvez. Bola no chão, bola boa, ponto para Castro. Tá aí a torcida castrense apoiando e incentivando a equipe de voleibol da cidade. Bola na ponta com o Bruno, fecharam a porta. Agora foi o Cibá e o Maicon. Fizeram uma duplinha ali no meio da rede. Falam, vamos bloquear aquela bolinha na ponta. Vamos bloquear. O bloqueio paradinho aqui, fica bem mais fácil o bloqueio. Isso quer dizer que a equipe já está bem marcada. E o bloqueio já veio direto aqui para a ponta. Vamos ouvir o Everson para o jogo. Tá montado, entendeu? Eles estão esperando esse gol pra cá. Que nem eu falei pra já. Bicão, ó. Bico da diagonal, alta, pegando alta, bico da diagonal. Não quadra, bico mesmo. Tá? Pegar o bloqueio e ir embora. Tá? Porque tá marcado, os dois estão segurando. Eles estão esperando esse gol pra fora, até jogando o braço. Então, bico da diagonal, ou se tiver espaço. Entendeu? Tá? Beleza? Ei, tranquilidade pra fazer o passe chegar na mão pra ter cedo pra jogar agora. Vamos! Estamos aí na segunda, no segundo período de tempo já do técnico Everson Ribeiro. Placar de 14 a 9. 5 pontos a vantagem de Castro nesse terceiro set. Ô Gaúcho, nós aproximamos aí. Daqui um pouco eu vou fazer uma pergunta para você e para você que está acompanhando a nossa transmissão da É Paraná. Tem time de futebol envolvido aí, viu? No nosso estadual. E aí veio o André, veio do fundo. Veio o quente, soltou o braço para marcar o décimo ponto da equipe da Araucária. ...14 a 10... O saque é do Bruno. No detalhe para você. Gustavo chamou do fundo o Peron. Exagerou no ângulo, jogou a bola para fora. Tirou do bloqueio, tirou da defesa, tirou da quadra. 11º ponto de Araucária. E a tônica do jogo continua mesmo, Jandrei. Castro errando bastante. E a Araucária sempre centrada no jogo, sempre concentrada nas ações aí. Então o equilíbrio está aí no erros de Castro. Aí ponto do Japa. Veio pela saída de rede no fundo. Soltou o braço, o oposto da equipe de Castro, para marcar o 15º ponto. ...15 a 11. Tirou o peso da bola o levantador Gustavo. André Lage soltou o braço, a bola toca no bloqueio. Vai para fora, é ponto de Araucária. Araucária não quer deixar Castro se distanciar, né? Tem sido assim durante o jogo inteiro. No primeiro set, Araucária conseguiu seguir de perto e virou o set no final. Agora, no segundo não deu certo e agora continua do mesmo jeito. Atrás, mas sempre junto dos placares. Tá aí um detalhe para você, o capitão Danilo. Gustavo na ponta com o Japa, ele ataca na entrada, ele ataca na saída, ele ataca na frente, ele ataca no fundo. O Japa não tá fácil de segurar, o Japa 16º ponto, 16 a 12 para MV Selmer, Compagás, Caramuru, Castro. Gaúcho, vou aproveitar agora e pedir para você o seguinte, você acha que é possível um time de futebol ser campeão paranaense no vôlei? É possível, desde que invista no voleibol é possível. Já temos aí no Brasil um time que jogou a Superliga B, que era o Botafogo. Aqui no Paraná eu acredito que já tenha tido isso aí também, Jandrei. Teve o Botafogo, teve o Flamengo, tem o Fluminense, que também tem o feminino. Tem o Sada Cruzeiro, a parceria vitoriosa, mais vitoriosa nos últimos tempos aí do voleibol masculino. E em 1988... o glorioso Coritiba Futebol Clube foi campeão paranaense masculino de voleibol em 1988. É, eu lembro desse fato aí, porque eu já estava no Paraná. É Paraná, é pra você, é cultura. Lembrando que o campeonato paranense
disputado desde 1974 pela primeira vez, né? 1974, primeiro campeão estadual masculino foi o Clube Curitibano. Em 75 foi o Grêmio Estudantil Canadá. Em 76 foi o Santa Mônica Clube de Campo. 77, Clube Atlético Cristalino. Esse Cristalino também ganhou alguns títulos em 1985. Era o time principal do Paraná na década de 80. Né? Na verdade, era o time que, profissional naquela época, era o time que jogava, na época era Liga Nacional, não era, era Campeonato Brasileiro, não era nem Liga, nem nada. E era um time montado aí, que era um patrocinado pelo Cristalino, que era uma... Não estou lembrado, mas eu não sei se não era um negócio do governo também aí, né? Cristalino era da Sanepar. Exato, isso mesmo, da Sanepar, que era o... A associação da Sanepar era Cristalino justamente por isso, né? Pela água... Exato. Cristalina da Sanepar, a Companhia de Saneamento do Paraná. O técnico desse time era o meu amigo, mestre Luiz Delmar da Costa Lima, o Duda. Cristalino que também ganhou em 1985, em 1986, em 1987 e teve a hegemonia quebrada pelo Coxa em 1988. E aí surgiu uma outra hegemonia também do Curitibano, que ganhou 3 anos seguidos em 89 e 90. E 91. Nesta época, inclusive, Jandeiro, eu era um dos técnicos do De Ponta Grossa, que tinha um convênio com o Curitiba. E aí, 18 a 13, 5 pontos a vantagem de Castro. E depois da era do Curitibano, apareceu um tal de Associação Cocamar, que é Maringá. E também entrou aí nas primeiras Superligas, lá no início da década de 90. A Cocamar jogou, foi campeã em 92, 93. E aí em 94 foi o Canadá Country Club. Tinha um cara chamado Giba lá que estava resolvendo tudo em Londrina. Na verdade, a Cocamar também teve o Giba jogando nessa época. Ele teve um tempo jogando lá e acho que no ano seguinte ele foi para o Canadá para ganhar o título lá também pelo Londrina. Londrina já foi um grande celeiro, já teve grandes jogadores, grandes equipes lá. Já teve épocas que teve 3 equipes profissionais lá. Tá certo, 19 a 13. Vamos ouvir o técnico Everson Ribeiro. Para facilitar e tem que entrar para rodar a bola. Entendeu? Pode ser. Ei, bloqueio agora, bloqueio do fundo. Tocar na bola. Não vai querer pegar. Os caras estão pegando muito alto. Tocar na bola para a defesa. Nós temos que tocar para ela subir. Não é para vir para baixo. Tocar a bola. Defensivo. Vamos. Está aí o técnico Everson Ribeiro, técnico campeão em 2011. Está buscando mais um título aí, ele que é atual campeão estadual. Bola na ponta com o Diogo. Pegaram o Diogo, ficou no bloqueio. O bloqueio de Castro está funcionando nesse terceiro set, hein? E nesse set está bem concentrado, bem marcou bem o time de Araucária. Já é o sexto bloqueio só nesse set aí. Alteração na equipe de Araucária, entrando o Daniel para a saída do camisa 10, Diogo. Daniel conhecido como Jamaica. E aí o Maicon do saque. Léo. Chamou o André, soltou o braço com inteligência, explorando o bloqueio, marcando mais um ponto para a equipe de Araucária, 20 a 14. E vai para o saque o Jamaica. Saque do Jamaica, espancou a rede. 21º ponto da equipe de Castro. Entrou frio, desconcentrado. E aí erra, né? Nessas tuas informações, André, não sei se tu sabe quem foi o primeiro time feminino que jogou a Superliga ou a Liga Nacional na época. E, na verdade, foi o primeiro time feminino profissional aqui dentro do estado, que foi o time de Ponta Grossa. Na época era o Clube Ponta Lagoa, na época era o Clube Lagoa e Catu Seguros. Então, nós jogamos aí nos anos de 92 até 94 a Liga Nacional. Jogamos contra todas as equipes aí do estado, do país aí. Já era a Superliga, né? Até 94 não, na época, era Superliga. Não, ainda era a Liga Nacional ainda.
Certo. Depois teve Cascavel, teve uma equipe, uma participação na Superliga. E depois veio o Rexona em 1997, tá até aqui anotado, ó. Rexona se filiou na Federação Paranaense de Voleibol. E aí começou a escrever uma das mais vitoriosas histórias do voleibol brasileiro, com o técnico Bernardinho. É, exatamente. E antes disso, então, nós tínhamos o Lagoa, equipe lá de Ponta Grossa, que na época era o Duda, o técnico também, o Luiz Delmar da Costa Lima. E agora uma queda de energia aqui, velho. É, nós tivemos agora uma queda de energia aqui. Tudo apagado. Caiu energia aqui no ginásio José Pagnaco. Olha aí, os celulares. Os celulares dão um espetáculo agora, né? É. Bem que eles podiam fazer isso depois, né? Esse espetáculo. Mas tá bonito. A torcida tá aproveitando e fazendo festa. E nós vamos ter que aguardar aí a retomada da energia elétrica. O fornecimento de energia elétrica é um dos problemas que Castro vai ter que enfrentar aqui na Superliga. Essa região de Castro carece de melhoria na energia elétrica. Quase que comum essas quedas de energia aqui no ginásio. É, na verdade, assim, eles vão ter que se preparar para a Superliga. Na verdade, vão ter que ter um gerador aí, porque acontecer num jogo que tem uma transmissão na televisão, eles têm que ter uma alternativa, que é o gerador, que é a exigência do regulamento da Superliga. Tá certo. Enquanto isso, nós contamos história aqui, né, Gaúcho? É. Para você que está acompanhando a transmissão pela E Paraná, né? A E Paraná, parceira da Federação Paranaense de Voleibol, para essa transmissão. Nós estávamos desde 2009 longe da TV aberta no Paraná. Então, depois de 7 anos, nós voltamos a transmitir voleibol paranaense através de uma TV paranaense, genuinamente paranaense, levando esse sinal não só para o Paraná, como para o Brasil e para a América Latina, através do sinal da E Paraná. E também para o mundo, porque a E Paraná, ela tem o sinal também ao vivo na internet. Então, muitas pessoas estão acompanhando a nossa transmissão pelo mundo todo. É, isso é muito importante, que tenha parcerias como essa, que as nossas televisões, a nossa imprensa aberta venha nos ajudar com o voleibol, não só com o voleibol, mas com todas as outras modalidades que dizem ser amadoras, né? E que isso abre um espaço muito grande, nos dá uma condição melhor de nós arrumarmos mais patrocinadores aí. Então, a TV é importante para que a coisa venha.
Thiago, tá me ouvindo? Thiago, tá me ouvindo? Beleza? E o meu também? Tudo certo. Iluminado, áudio funcionando. Testes, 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 testes. Podem me ligar. Teste 1, 2. Para você que estava acompanhando a nossa transmissão diretamente aqui de Castro pela E Paraná, estamos de volta, tivemos uma pequena queda de energia já solucionada, estamos no terceiro set, o placar estava 23-14, já estamos de volta para voltar o jogo, estamos no final desse terceiro set, tivemos a queda de energia e já estamos todos de volta, tá certo? 23-14, vamos voltar para a empolgação desse terceiro set. Bola boa, saque bom, ace da equipe de Castro. Mesmo com a queda de energia, a equipe voltou concentrada, hein, Gaúcho? É, voltou aí, a equipe teve tempo conversando com o técnico, depois manteve o aquecimento e agora a bola do set aí. É a bola do set de Castro, tem 10 set points. Saque em cima do Bruno. Léo chamou do fundo o Jamaica. A bola tocou no bloqueio, amorteceu. Lucas chamou o Japa. E o Japa tocou no líbero. Foi tirar o braço, não deu tempo. 25º ponto da equipe de Castro. Castro vira, vira, vira para 2-7-1. Faz 25-14 nesse terceiro set. Perdeu o primeiro de 25-23, venceu de 25-21. E agora vence o terceiro set 25-14. E nós temos agora intervalo de 7. Daqui um pouco a gente volta trazendo mais informações aqui de Castro para você que está acompanhando. É Paraná, é para você.
Para você que está acompanhando a nossa transmissão pela E Paraná, E Paraná é para você e E Voleibol também é para você. Estamos vivendo aqui a final do Campeonato Estadual Adulto 2016 da divisão especial. Vamos para o quarto set da partida. Castro está na frente de Araucária, 2-1, mas já tem final de jogo em Cascavel, né, Gaúcho? Sério? Quanto foi o jogo lá, Jandrei? Lá em Cascavel, Cascavel jogando em casa, precisava apenas vencer para já levantar o troféu. Sabe o que aconteceu? Com certeza não deve ter vencido para dar um terceiro jogo. Maringá venceu 3-1 num jogo disputado. E vamos para a terceira partida amanhã, a partir das 10 da manhã, lá no ginásio Sérgio Maro Festo Gato em Cascavel. Isto mostra o equilíbrio da competição, que é o adulto aqui, tanto no feminino como no masculino. E agora nós temos aqui o quarto set aqui do jogo final masculino entre Castro e Araucária. Jogo equilibrado nos dois primeiros sets, 25-23, 25-21, e aí destoou um pouquinho Castro por 25-14. É, na verdade, o Castro agora teve o terceiro set bem concentrado, errou menos do que as outras vezes e aí venceu mais com mais tranquilidade o jogo. E aí, saque, o primeiro saque na diagonal, para fora. É o primeiro ponto desse quarto set. Araucária larga na frente. Vai pro saque o Garça, número 15 da equipe da Araucária. Saque do Garça em cima do Michael. E aí, condução. Condução anotada pelo Luciano Pires de Almeida, primeiro árbitro. Ele recebeu de toque. Segundo, o primeiro árbitro reteve mais do que o combinado, né? É, exato, e aí como sempre o atleta, não errei professor, não errei, mas cometeu o erro sim. Mais um saque do Garça, em cima do Cibá. Gol, em cima do Cibá, o Cibá soltou a bola, ficou piriricando em cima da rede e agora bola de segunda e o Bruno soltou o braço, aproveitou a estatura, a impulsão e marcou o ponto, olha aí. Bola de segunda, rapaz. Pois é, aproveitou a bola de cheque ali, deu-lhe na bola, como sempre ele tem feito, dá na bola mesmo o Bruno aí. Saque em cima do Michael. Gustavo chamou o Japa do fundo, solta o braço. Esse Japa tá quase 100% de aproveitamento, hein? Ele tá dando na bola aí, tá bem no jogo o Japa aí, é só aproveitar mais as ações dele de ataque aí. Araucária 3-1 nesse quarto set. Vai pro saco o Gustavo. Bola atacada na saída de rede. Fechar a porta pro André. O André veio firme, forte na diagonal. Fecharam a porta o central Maicon. Olha, o bloqueio novamente funcionando. É, bem montado, parado na frente do atacante. E fica mais fácil pro bloqueio. Diminuiu a vantagem, abriu 3-0 da Araucária, Castro já engoliu a vantagem. Saque em cima do Bruno. O levantamento, a bola ficou em cima da rede. Vai voltar, tá ligado na cobertura lá o Peron. André com o Léo. Bruno, a bola toca no bloqueio, é ponto de Araucária. É o quarto ponto, 4-2. O capitão da equipe de Castro foi lá reclamar de uma bola que foi retida ou não. Vamos para o jogo. Tá aí o levantador Léo. Em cima do Cibá. Gustavo na ponta com o Japa. E com ele não tem talvez. Ponto. Pode anotar mais um aí pro scout e pro Japa, viu? É o terceiro ponto de Castro, 4-3. A torcida de Castro aí já se identificou com os atletas e o animador puxa o cor, né? Ciba! Sim, o animador é bem animado mesmo. O animador tem que ser assim, né, Jonas? Senão
E aí, assim, ele já, esse senão menino é um desanimador, né? É, e ele é um menino que já está há 2 anos aqui em Castro, então já se identificou com a torcida, assim. É importante que Castro está fazendo uma festa, festa para comemorar o voleibol paranaense. E não importando quem vai sair o vencedor, o importante é que a festa do voleibol paranaense está sendo realizada aqui na cidade de Castro. Mais um ponto, é o quinto ponto de Araucária, 5-3. Bola invertida para o Japaí. Pode anotar mais um, rapaz. Vamos fazer o seguinte, Carlos. Faz um risquinho ali, separa os pontos do restante da equipe e o do Japa. É a função dele aí, é o oposto. Na hora do aperto, bola pro alto, ele tem que dar no na bola mesmo. Ele tá dando bem e tá levando vantagem sobre o bloqueio de Araucária. Certo, vai o Marco pro saque. Alex recebeu, fecharam a porta pro Danilo. Bloqueio do Thales no meio de rede. Tá aí no replay pra você. O Thales fechou a porta, rapaz, num bloqueio simples. Telegrafou a jogada. Vai o central Maicon, outro central que está no fundo, executando o saque. Bruno. Levantamento do Léo. Se vai pelo fundo. Gustavo. Chamou o Thales. O Perón. Perón, bola para fora. Tentou a paralela, jogou a bola para fora sem tocar no bloqueio. É ponto da equipe da Araucária. Sexto ponto, Araucária na frente. Queima para o saque é o capitão Danilo. Bola na ponta com o Japa. Dessa vez anota o meio, porque ele jogou para fora. Mas olha, tocar numa bola, tocar o bloqueio na bola do Japa tá difícil, viu? É, tá pegando alto. E agora deu o azar de botar a bola para fora. Placar de 7-5. Araucária na frente. Saque na rede. Ponto 0800. Ponto grátis. Aí do Danilo. É o sexto ponto da equipe de Castro. Saque do Japa, bola tocou na fita, dificultou lá pro Alex, o Léo jogou a bola para cima, soltou o braço Diego, a bola vai para fora, ponto da equipe de Araucária. Oitavo ponto, temos a primeira parada técnica. É só bola na inversão, tô deixando cair um pouquinho, né? Tá bom, faz o jogo, pode ser. Ei, os dois aqui, ó. A bola tá sendo saída, tá vindo toda hora na paragonal ali, ó. Vamos fazer a defesa dobrada pra lá. Se ele der uma estourada no bloqueio pra ir embora, se foda. Beleza? Não vamos deixar mais cair aquela bola ali. Fica com o Alex lá. Você também, a bola do oposto lá. Tá? Porque tá caindo, ela tá batendo atrás, tá caindo pra dentro, aí não dá tempo de chegar. Se joga os dois perto, agora a bola pra cima. Aí o técnico Everson Ribeiro conversando com os seus comandados. A equipe está na frente, melhorou aí desse terceiro pro quarto set. A queda de luz fez bem para Araucária, hein? É, veio pro jogo firme agora. Mas é o set decisivo, né, Jandai? Se ele perder, o campeonato é de Castro. Então ele tem que vencer esse set aí para levar pro quinto set e amanhã fazer um novo jogo. Se possível, se ele conseguir fazer essas duas vitórias. É, a remada de Araucária está muito mais pesada, né? Precisa vencer os dois próximos sets e o jogo amanhã. Castro precisa só mais um set, né? É, e Castro continua errando aí, Rodrigo. Tem muito erro aí. É o nono ponto de Araucária. Tirou demais agora, a bola foi para fora. Vai pro saque o André. Sacou em cima do Cibá. Gustavo na ponta, atacou em cima do bloqueio. O capitão Perón marcando mais um ponto para a equipe de Castro. 9-7. Vai pro saque o Perón. E a galera chama o Perón pro jogo, hein? Tá aí o capitão da equipe de Castro. Sacou em cima do Bruno. Léo, na saída de rede com o André.
Defendeu o gol. Bola estourada, fecharam a porta agora lá pro Japa. Bloqueio do Diogo. Ponto da equipe da Araucária, é o décimo ponto, 10 a 7. É o próprio Diogo que vai pro saque. Diogo ponteiro número 10 da equipe de Castro. Exagerou na força. Exagerou na força, jogou pra fora. Errou o lançamento, acho, já, né, Gaúcho? Já na entrada do saque ali, já jogou errado, já não encaixou direito a mão na bola e a bola acabou indo para fora. Castro ainda continua errando e Araucária está equilibrando o jogo nos erros de Castro aí. Você que tem a estatística aí, nesse quarto set, como é que está em erros? Nesse quarto set aí, os 10 pontos de Araucária, 5 foi erro do adversário, que é o time de Castro aí, e Araucária errou apenas 2 vezes. Metade dos pontos. Ataque do Cibá. Passou a bola de graça o Léo. Bola para fora. A bola veio em cima. Não tinha outro recurso senão passar a bola o Léo. Mas é o nono ponto da equipe de Castro. Mais um erro aí. Pode anotar no scout. Volta para o jogo a equipe de Castro. 10 a 9. Estamos no quarto set. A decisão do Campeonato Estadual Adulto Masculino. Divisão Especial 2016. Primeiro jogo. 3 a 0. Castro lá em Araucária. Aqui... 2 sets a 1 para Castro. Vai passar a bola de graça o Bruno. Ajustou lá o Peron, no fundo. Cibá empurrou a bola. Deu defesa, Bruno. Complicou em cima do Bruno, bloqueio, voltou em cima dele. É ponto da equipe de Castro. Jogo empatado, 10 a 10. E o técnico Everson Ribeiro mudou aí, viu? Trocou o levantador, não estava contente com o Léo, voltou o Juan. Ele que é titular da equipe nesse quarto set, deu espaço. Marcada a bola no meio, bola agora para o Bruno. Largadinha, lá no fundo, tá ligado o Peron. Cibá soltou o braço em cima do bloqueio. Passa à frente para delírio da torcida em Castro. Parou o jogo o técnico Everson Ribeiro. Vamos ouvir aí o técnico de Araucária. Só reclama, cara. Só reclama. Só reclamando. Você bota baixa, você acelerou, você bota lenta. Ei, vamos concentrar para essa bola chegar alta. Vamos fazer chegar alta e trabalhar lá. Vamos levando a marca. Não, eu ia pegar minha bola, então ficou rebote. Ei, vamos confiar. Agora aí, entraram no jogo, vamos confiar. É o técnico Everson conversando com a equipe, mas o Juan aí chamando os atacantes que estão só reclamando que a bola tá baixa, que a bola tá lenta e não estão resolvendo, né? E na hora que tem que passar também não resolve. Também. Aí não ajuda que... e reclama, né? Fica aí nessa lenga-lenga, como fala aí no voleibol. Aí. Vamos concentrar e passar e a bola vai sair certa. Tá certo. Vamos pro jogo. Castro foi buscar uma vantagem no início do set. Já empatou, passou à frente. 11 a 10. Quem está no saque é o Thales. Número 16 da equipe de Castro. Vai pro saco central. Saco em cima do Diogo. Juan na ponta com o Bruno. Vem quente para fora. Exagerou na diagonal. Joga para fora o 12º ponto. 12 a 10. Começa a colocar a mão na taça a equipe de Castro. Falta pouco agora, Jandrei. Só falta 13 pontos aí. Mas não vai ser fácil, não. Mais um saque do Thales. A bola vem de graça. Recebeu o Thales. Gustavo com o Cibá. Vem quente. Boa defesa do Alex no fundo da equipe da Araucária. Passa a bola de graça o Diogo. Errou na recepção. Voltou. A bola foi para fora, né? Não adiantava a recuperação do Gustavo, porque a bola... Erro de comunicação aí dos dois passadores da equipe de Castro. E a ponto da Araucária. Pode anotar mais um erro aí. Pode deixar que está anotado aqui. 12º ponto. De Araucária, 11 para Araucária. 12º para Castro, 11 para Araucária.
Gustavo, Maicon pelo meio. Vai voltar essa bola. Tava ligada a cobertura lá no fundo. Bruno no ataque, na diagonal, marcando mais um ponto, empatando o jogo 12-12. Eu demorei para falar que Cássio estava com a mão na taça. Eu? E aí, agora, rapaz, já tá 12-12. É aquela história de contar com ovo dentro da galinha, hein, Bruno? É verdade. Ainda não botou ovo ainda. Sem prognósticos, viu? Vamos esperar aí. Ataque do Japa em cima do bloqueio, marcando mais um ponto, 13º ponto de Castro. Abre o saque agora o levantador Gustavo. Castro se aproximando da vitória e do título. Bola sacada agora para fora, foi pertinho da linha, mas foi para fora, exagerou um pouco o Gustavo. Agora começa a pesar o braço, viu, galera? É, você começa aí, agora quem tem mais preparo físico aí vai começar a melhor, levar vantagem na coisa. Eu vejo que a Araucária está um pouco cansada, parece que está começando a cansar. Atacou agora o Cibá em cima da antena. É mais um ponto de Araucária, passa à frente agora Araucária, 14-13. É incrível, o 8º ponto de erro do Castro no sério. Isso é uma falta de concentração aí no jogo, hein, André? Vai pro saque o Juan. Marco recebeu. Bola atacada pelo Japa. Bola ia para fora, mas voltou em cima dele. É mais um ponto, é o 15º, 15-13. Araucária foi buscar o placar e passou à frente. E o Fábio parou o jogo, viu? Vamos ouvi-lo. Não, gente. 4 pontos. De novo, besteira. Vamos acreditar na defesa. Vamos acreditar no bloqueio. Foi pra lá. Hoje a gente se complica toda hora. Tem que fazer o que é combinado, Chibá. Falou que vai passar pra atacar. Tem que deixar. Tem que confiar no que está sendo falado. Qual é a função dele? Ele vai executar. Qual é a sua? Tem que fazer. Não dá pra tentar fazer tudo. Não tem dado certo isso aí, porra. Vamos se concentrar. Matar o jogo nesse set, moçada. Voltar pro jogo. Paciência. Rodar essa bola. Aí o técnico Fábio de Castro chamando o time pro passe, pra defesa, né? Na verdade é falta de concentração, é que ele tá ali, tá? O que é combinado, os atletas estão desconcentrados no jogo e aí acaba não, esquecendo o que foi combinado antes do jogo lá. Essa proximidade com o final do campeonato desestabiliza emocionalmente os atletas? O jogo final sempre é um jogo diferenciado, né? Sempre dá, as emoções são maiores. E Castro tá procurando o primeiro título, além de estar pensando na Superliga também, né, André? Então deve ter uma desconcentração aí nesse ponto aí. Desceram a partida final e tá às portas de estrear na Superliga Nacional aí e vai levando o jogo aí como pode. É, o técnico Fábio que tá treinando quase que com dois grupos, né? Como a inscrição no Campeonato Estadual termina dia 30 de julho dos atletas, os reforços da equipe que vão jogar a Superliga não podem jogar o campeonato agora, né? Então, para quem está achando que vai ser essa equipe só que vai jogar a Superliga, tá enganado, viu? Essa aqui é a equipe que se manteve da Superliga B e vem reforços por aí. 16º ponto agora de Araucária. A bola tocou no bloqueio, foi para fora. Temos a segunda parada técnica, 16-14. Vamos ouvir o técnico Everson Ribeiro de Araucária, que está na frente do placar. Bolinha, estourando a bola de fora, vai pegar com potência, combina já com o Juan, vai curtar, se vem por dentro, desculpa, por dentro pra mim tá fora, entendeu? Estou torcendo aqui também pra mim inteiro, já faz essa aqui, se os caras encurtar, se vem na diagonal, batendo aqui, ó. Aí você vai buscando lá, não tá dando tempo de você abrir, então aí você tá perdendo potência, já vem reto com essa bola, sabendo pra parar, de corar lá, ó. Beleza? Tá aí as instruções do técnico Everson Ribeiro. Tá aí ele e o Cleverson, seu assistente. No detalhe é pra você. É Paraná, é pra você. É voleibol, também é pra você. Parceria da Federação Paranaense de Voleibol com a É Paraná. Levando o voleibol depois de 7 anos. O voleibol está na tela da É Paraná. Vamos pro jogo 16-14, saque do Bruno. Em cima do Perón. Gustavo chamou o Perón, ataque potente lá na 5, na diagonal. Ponto de Castro, 15º ponto, 16-15. Quem vai sacar é o Maicon. Central da equipe de Castro. Sacou em cima do Bruno. Juan chamou o jogo.
Conseguiu a defesa o Zibá. Bonita defesa. O Juan chamou do fundo. Mais uma defesa da equipe de Castro. Juan agora chama o Bruno. Largadinha. Agora tem a chance do contra-ataque a equipe de Castro. A bola tocou no bloqueio. Anotou o bloqueio. Arbitragem é ponto de Castro. Jogo empatado 16 a 16. Agora construiu a jogada. Defesa, defesa e aproveitando o contra-ataque. Exatamente. Teve paciência no rally. E aí teve o contra-ataque vencedor aí na ponta. Saque em cima do Bruno. Juan chamou o Diogo. Largadinha, estava ligada a cobertura. Gustavo. E aí fizeram uma escadinha. Atacou o Japa. É ponto da equipe de Castro. Passa à frente de novo o Castro, 17 a 16. A torcida se inflama aqui no ginásio Padre José Pagnaco. E o técnico de Araucária pede tempo. Usa seu artifício para parar o jogo. Tem que entrar ajustado, não tinha opção nenhuma. Só tinha fundo 6 e tudo fechado. Tem que pegar no lock. Tá? As outras já não reclamam. Ó, tá? Um ponto. Capricha nesse passe. Antecipa um pouco. Estão fazendo se passar de manchete. Mas centraliza, nem que seja alto, sabe trabalhar. Tá? Beleza? Tranquilo. Divide a parte dos dois ali, deixar mais um jogo solto lá na ponta para rodar a bola. Vamos. Tá aí o técnico Everson Ribeiro chamando o time para prestar mais atenção, chamando a equipe para o passe, para fazer o que os treinamentos constantes desde o início do ano eles estão fazendo, né, Gaúcho? A ideia é essa. Que mantenha-se a concentração, mantenha-se o foco dentro da partida. E tem momentos que geralmente o atleta não fica concentrado o tempo inteiro, então tem que ser chamada a atenção. Aí o Diogo atacando o bloqueio, é ponto da equipe da Aspma Araucária. Vai para o saque o Danilo. É o capitão da equipe do Araucária. Jogo empatado 17 a 17. Saque do Danilo em cima do Cibá. Gustavo, bola de meia com o Thales. Soltou o braço central, grandalhão. Pontuando. Colocando o Castro na frente do placar, 18 a 17. Aí o Juan, levantador da equipe de Araucária. O saque agora do Japa. O oposto Japa. Sacou em cima do Alex. Juan, na saída de rede com o André. A bola tocou no bloqueio, voltou, tem a chance agora o Diogo. Tava ligado lá na defesa no fundo, o Cibá. E agora o bloqueio de Araucária funciona com o Garça. Fecharam a porta pro Perón. Jogo empatado mais uma vez, 18 a 18. O jogador aí, o ponteiro de Castro, ele quer enfrentar o bloqueio. O bloqueio montado, parado na frente dele, não pode enfrentar, né? Tem que usar a ponta do bloqueio para que a bola saia para fora. Cibá com o Gustavo. Perón soltou o braço, bola boa, bola dentro. Ponto da equipe de Castro, 19 a 18. Diferença mínima, nos aproximamos agora do final do set. Castro está 6 pontos do título. Araucária tem que remar bastante, tem que impedir esse set, ganhar o próximo e ganhar o jogo amanhã. Juan. Chamou o André e a bola do bloqueio é ponto de Castro. 20º ponto, fecharam a porta para o oposto de Araucária. 20 a 18, 2 pontos a vantagem. É isso aí, agora Castro mais perto do título. Embora ainda não ganhou o título, André. Então tá na luta e Araucária tá brigando aí para que jogar uma aguinha no chope de Castro. É aí o Thales que tá no saque. Errou. Jogou muito pra fora agora. 20 a 19, o 19º ponto de Araucária. Tá aí no detalhe pra você o Diogo. Número 10, o ponteiro que vai sacar. Gustavo. Bola atacada pra fora do Cibá, sem tocar no bloqueio. Mais um erro da equipe de Castro, 20 a 20. Décimo erro da equipe de Castro nesse set. E assim a Araucária vai equilibrando o jogo. Mais um saque do Diogo. Agora saque para fora.
Erro no saque da Araucária. 21º ponto. E tem mexida aí na equipe da Araucária. Exatamente, Xandei. Temos a alteração da equipe de Araucária. Entrando o camisa 2, Fernando, e sai o 10, Diogo. O Fernando, que é líbero, né? Entra aí para reforçar o passe e melhorar o fundo de quadro da equipe da Araucária. É líbero, mas está, foi líbero, mas está jogando para auxiliar o fundo. É uma estratégia do técnico Everson, que já funcionou, né? Já ajudou no passe, facilitou o ataque. 21-21, jogo empatado. Vai pro saque o Garça. Sacou em cima do Maicon. Bola na ponta pro Cibá. Conseguiu a defesa lá o Garça. A bola vai voltar de graça. Vamos ver agora o Gustavo. Chamou quem? O Peron do fundo. Bola toca no bloqueio do Danilo. Vai para fora. É ponto de Castro. 22º ponto. A torcida já fica de pé, viu? A torcida já está de pé aqui no ginásio Padre José Pagnaco em Castro. 22-21. A 3 pontos do título a equipe de Castro. Bruno espancou a rede, a bola não passou. 23º ponto da equipe de Castro. E tá de volta o Diogo aí, hein? Geração Jandrei da equipe de Araucária. Saiu o Fernando e voltou para a quadra o número 10, Diogo. 23-21, a equipe de Castro a 2 pontos do título inédito. Bruno, Juan, com o Bruno, de novo. Fecharam a porta do Bruno. O Japa e o Maicon fecharam a porta. 24-21. É o ponto de ouro, é o ponto do título. Tá perto do título. A 1 ponto do título a equipe de Castro. É, 1 pontinho aí do título aí, o Bruno querendo enfrentar o bloqueio, não vai ter como passar aí não, hein? Aí pro saco o levantador Gustavo, 3 ataques ainda tem a equipe de Castro. Sacou em cima do Diogo, erro de recepção do Diogo, fim de papo. Festa da equipe de Castro. Campeão estadual de 2016. A equipe de Castro faz a festa. O MV Selmer Compagás Caramuru é campeão estadual de 2016. Campeão estadual adulto, divisão especial. Uma campanha irretocável. 18 jogos, 18 vitórias. Menos de 5 sets perdidos. É uma campanha para ficar na história, né, Gaúcho? Com certeza, coroando o trabalho aí que já vem de algum tempo aí, de 2 anos aí. Foi campeão da Superliga B, agora com o título estadual, campeão estadual, invicto e merecido. Parabéns à equipe de Castro aí. E agora tem o melhor da partida. É o Thales. Central Thales escolhido o melhor atleta dessa final, da partida final. É hora de comemorar, é hora de aproveitar. Parabéns a Castro, parabéns aos apoiadores de Castro, a todos que fizeram o voleibol paranaense e o voleibol de Castro campeão. É o time campeão da Superliga B, conquista agora o título estadual em 2016. O Thiago está lá, vamos ouvir o Thiago. Está aí o Tigrão fazendo a festa aqui em Castro. Título estadual, parabéns Castro. Vamos agora com o Thiago e as suas entrevistas. É com você aí, Thiago. Tá certo, Andrei, já estou aqui ao lado do Fábio Sampaio, técnico de Castro, campeão. Fábio, que ano incrível para vocês. Vou voltar um pouquinho no tempo. Começou com a classificação de vocês para a Superliga A, agora essa vitória no campeonato estadual adulto, um título inédito para vocês. Vocês já estavam almejando há muito tempo e de uma maneira inacreditável. 18 partidas, 18 vitórias, Fábio. Você vem coroar toda uma terminação dessa galera. Nós não tivemos tempo para descanso depois da Superliga B. Um ano tem sido maravilhoso. Ganhar do atual campeão paranaense de forma invicta no campeonato é muito complicado. É uma boa equipe, é uma grande equipe,
mas aqui a gente teve tempo mais de trabalho. É o plantel que veio da Superliga B, a gente teve um tempo a mais e fez a diferença, conjunto. Agora vem novos desafios aí, a gente sabe da dificuldade que Castro vai enfrentar. A gente espera fazer um bom papel, representar bem o Paraná. Se tudo correr bem, quem sabe permanecer na divisão aí. Fábio, já aproveitando esse momento, falar um pouquinho da Superliga, deixar aqui o espaço da E-Paraná aberto para você convidar os paranaenses a vir a Castro, conhecer Castro e também torcer aí pelo time da casa nessa Superliga. Queria deixar um apelo a todo torcedor paranaense que venha fazer parte desse sonho nosso, que venha dar as mãos a nós, ao nosso torcedor. E fica a promessa de dedicação, determinação até o final. Volto a dizer que a gente tem conhecimento de toda a dificuldade. Não vai ser fácil, mas a gente buscou isso uma vida e a gente não vai medir esforço para permanecer e para representar bem o Paraná. Mesmo diante de tanta dificuldade e da pequenitude do nosso projeto, da nossa equipe, a gente vai se tornar grande em cada dia, cada jogo aí. Tá certo, vou agradecendo o Fábio Sampaio, voto com você, Jandrei. Tá certo, nosso querido Thiago, parabéns ao Fábio, parabéns à administração municipal de Castro, que investiu, acreditou nesse time, nesse projeto. Esse projeto que veio desde o juvenil em 2011. A equipe de Castro fez um projeto a longo prazo. Investiu na base em 2011, foi para algumas finais de campeonato, tentou um salto maior com a Superliga B. A tentativa era participação apenas na Superliga B, né? E o projeto foi vitorioso já num primeiro momento, superando as expectativas até de Castro, dos treinadores, da comissão técnica, dos patrocinadores. Era apenas uma participação e eles conquistaram o título. A torcida adotou esse time e eles estão de parabéns. Mas está de parabéns também a equipe de Araucária, atual campeã, que passa agora o título, a Castro. E o Thiago está lá com o técnico Everson Ribeiro. Estou aqui ao lado, Jandrei, do Everson Ribeiro, técnico da equipe de Araucária. Everson, você era o atual campeão. Não, ninguém pode negar que Araucária, apesar de ter perdido o título, fez uma boa campanha. Foram dois jogos difíceis. Queria que você falasse aí sobre essas duas partidas e sobre esse vice-campeonato, que é importante para o projeto de vocês, né? Ah, com certeza. Chegar a mais uma final, né? São dois anos consecutivos chegando à final do estadual, divisão especial. Acho que mostra o trabalho que está sendo feito, né? E tem que parabenizar o grupo, porque batalhou bastante. Esse ano a gente teve muita dificuldade em relação a patrocínio. Está um ano difícil de conseguir as coisas. Tem que agradecer aos meus patrocinadores pelo apoio que deram, mesmo assim, entendeu? Agradecer ao Letur, ao Paraná Banco, ao Coque, a Bernec, a todos que nos apoiaram, se eu esqueci alguém. Mas fez muita diferença isso. Só estamos jogando aqui por causa disso. Eu acho que o grupo está unido, está de parabéns. Não podemos desmerecer o trabalho que Castro fez. Castro fez um bom trabalho. Não é por falta de mérito que eles fizeram. Chegaram à final aí, conseguiram fazer dois bons jogos. Eu acho que a gente deu o nosso melhor. Faltou alguns detalhes, mas isso é questão de trabalho que a gente vai corrigir para frente aí para melhorar. E estamos em busca aí de patrocínio para a Superliga, né? Então vamos montar a equipe para a Superliga para ver se a gente consegue representar bem o Paraná aí também. Everson, mas o trabalho de vocês não para lá em Araucária. Agora você já começa a preparação para a Superliga B. Vão disputar novamente a Superliga B. Queria que você falasse um pouquinho desse projeto e também convidasse, assim como o Castro, os paranaenses para ir a Araucária acompanhar o trabalho de vocês e torcer lá por Araucária nessa Superliga B, para quem sabe em 2017 a gente tenha mais uma equipe na elite do voleibol brasileiro. Ah, com certeza, a gente agora estamos finalizando, vamos dizer assim, o campeonato estadual. Estamos começando, ainda temos jogos abertos, o compromisso ainda agora na semana que vem, né? Aí em novembro estaremos iniciando esse projeto novo da Superliga B, né? E o trabalho não para, continua, a gente vai ver quem dessa equipe permanece, né? E vamos buscar reforços com certeza para qualificar o grupo, para fazer representar bem o Paraná. E claro, todos estão convidados. Em Araucária a entrada sempre é franca, é uma questão que a gente exalta, né, pela prefeitura estar nos apoiando, por ser um projeto incentivado. Espero que a gente consiga viabilizar isso. E até falo aqui, peço patrocinadores, invista no esporte. A gente tem um projeto apto a captar pela lei do incentivo ao esporte, né? Então está aprovado e apto a captar. Quem tiver interesse, nos procure, procure a ASPMA para nos ajudar aí a viabilizar esse projeto aí da Superliga. E se Deus quiser, a gente colocar mais uma equipe na elite do voleibol aí.
Tá certo, agradecendo o Everson, volto com você, Jandrei. Tá certo, Thiago. E a cerimônia de premiação já está sendo montada aqui, rapidinho já vai ter a cerimônia de premiação. E nós queríamos até registrar também o jogo que teve hoje em Cascavel. Cascavel e Maringá, válido pela divisão especial. O jogo final, a segunda partida. A primeira partida foi realizada em Maringá e Cascavel venceu 3-0. O segundo jogo realizado em Cascavel, Cascavel precisava vencer o jogo para levantar o título, perdeu 3-1. Isso mostra o equilíbrio também do campeonato feminino realizado pela Federação Paranaense de Voleibol. Amanhã, o próximo jogo, 10 da manhã, lá no ginásio Sirunardi. Aqui, a festa de Castro continua. É com você aí de novo, Thiago Paes. Jandrei, estou aqui ao lado do Antenor Teles, secretário de esporte aqui de Castro. Antenor, você foi um incentivador desse projeto que levou Castro à elite do voleibol brasileiro e também a esse título do estadual. Queria que você falasse da importância dessa conquista aqui para o esporte da equipe de Castro. Primeiro, quero agradecer a presença de vocês e sempre nos apoiando. E é o resultado, não poderia ter fechado melhor o ano aí em relação a esse projeto. Projeto que começou bem devagar aí, né? Bem modesto e com o convite daí para entrar aí, para poder estar participando de uma competição que nos levaria à Superliga B. E daí veio todo esse trabalho, empolgação. Quero agradecer a todos os empresários de Castro e a Prefeitura Municipal que nos deram todo o aval e o apoio para que a gente pudesse estar levando esse projeto à frente. Então, você está muito feliz que ele chegou nesse patamar. E agora, acho que o mais difícil agora é a gente manter tudo isso, né? Mas estamos muito felizes. E, gurizada, estão de parabéns, professor Fábio e toda a comissão técnica. E o governo de estado, através da Compagás e também da Copel agora, né? O novo parceiro aí do voleibol de Castro. Com certeza, nova parceria aí, e isso é através realmente desses resultados. Agradecemos aí muito a Compagás e a Copel Telecom, que são nossos parceiros já, né? E vão estar dando continuidade ao trabalho. Tá certo, obrigado, Antenor. Volto com você, Jandrei. Tá certo, Thiago. Dentro de instantes, a cerimônia de premiação aqui em Castro, no ginásio José Pagnaco, ginásio que vai receber jogos da Superliga masculina. A equipe de Castro é uma das representantes do Paraná, tem Maringá, Copel Telecom e Castro Caramuru, os dois representantes da Superliga masculina e também a Superliga B, que é a divisão de acesso, com quatro equipes já estão classificadas, podendo chegar a 5 equipes do Paraná disputando a Superliga B. Talvez até 6, se o masculino de Telêmaco Borba conseguir o acesso lá no Rio de Janeiro, no próximo dia 26 ao dia 20, ao dia 26 ao dia 30. Nós transmitimos aqui, através da É Paraná, para todos vocês amantes do voleibol, para todos vocês amantes do esporte paranaense. A TV É Paraná abre para o campeonato amador, para o esporte amador, traz de volta o voleibol depois de 7 anos. Depois de 7 anos, o voleibol volta para a TV. Isso é importante, fica registrado aqui o agradecimento da Federação Paranaense de Voleibol pela parceria que temos com a É Paraná. O voleibol agradece, os amantes do voleibol paranaense agradecem. Queria agradecer a participação do Thiago Paes, a participação do José Francisco Alves Macedo Gaúcho, que nos auxiliou com seu conhecimento aqui em Castro nessa transmissão. E agora vai começar a cerimônia de premiação aqui em Castro. Para você que acompanhou a nossa transmissão, muito obrigado. Para você que incentiva o voleibol, muito obrigado. Um grande abraço a todos e é Paraná. É pra você!
Convidamos para entregar as medalhas ao secretário de Esporte do Recife Castro, Antônio Teles, juntamente com o vice-presidente da Federação Paranaense de Voleibol, José Francisco Alves Macedo. Estão recebendo as medalhas os atletas do ASPMA Araucária Berneck, vice-campeão estadual de 2016. Leonardo, Fernando, Daniel, Bruno, Luiz Eduardo, Alex, Danilo, Alexander, Diogo, Fábio, André Luiz, Guilherme, Alex de Almeida e Juan. Peço que o vice-presidente da Federação Paranaense de Voleibol faça a entrega do troféu de vice-campeão ao capitão da equipe ASPMA Araucária Berneck. Medalhas de ouro, com todo o aplauso da torcida, a equipe campeã estadual de 2016, masculino, divisão especial, MV Selmer, Compagás, Caramuru. Convidamos para entregar as medalhas o secretário municipal Antenor Teles, juntamente com o delegado do Ministério da Agricultura, Gil Magalhães, entregar as medalhas aos campeões estaduais de 2016. O Edenilson,
o Gustavo, o Josimar, o Erika, o Eric, o Lucas, o Matheus, o Robson, o Mendelson, o Caio, o Alisson, o Maicon, o Thales, o Jailton, o Edi. São técnica da equipe de Castro. Parabéns à equipe MV Selmer Compagás Caramuru Vôlei, campeão estadual 2016, adulto, divisão especial. Convidamos o secretário de Esportes do município de Castro, Antenor Teles, a fazer a entrega do troféu de campeão estadual 2016 ao capitão da equipe do MV Selmer, Compagás Caramuru Vôlei, campeão estadual! A foto oficial e dentro de instantes a cerimônia dos melhores do Campeonato Estadual Adulto de 2016. Lembrando que essa escolha é baseada na indicação dos técnicos participantes da competição. Parabéns à equipe de Castro, parabéns à equipe de Araucária. Passamos agora à premiação individual dos melhores da competição. Convidamos o vice-presidente da Federação Paranaense de Voleibol. José Francisco Alves Macedo, a fazer a entrega do melhor líbero da competição. Vamos esperar lá. Melhor líbero de 2016 para receber o troféu Paulãozinho, Matheus, número 8 de Castro. Convidamos agora Antenor Teles, secretário municipal de esportes, a entregar o troféu de melhor central de 2016. Número 7 da equipe Aspa Araucária, Danilo. Melhor atacante da competição. Convido o vice-presidente José
Francisco Alves Macedo Gaúcho a fazer a entrega ao melhor atacante de 2016, número 5 de Castro, Eric. Convido o secretário Antenor Teles a fazer a entrega do troféu de melhor levantador da competição. Número 3, Gustavo do Caramuru Castro. E convido o vice-presidente da Federação Gaúcho a fazer a entrega do melhor jogador, o mais valioso jogador do Campeonato Estadual Adulto de 2006, do ASPMA Araucária, número 7, Danilo. Parabéns a todos os vencedores, parabéns aos premiados do Troféu Paulãozinho, parabéns Castro, campeão estadual. A jornada continua a partir do dia 27 na Superliga. Obrigado, torcida castrense. Encerramos dessa forma o nosso campeonato e também a transmissão realizada em parceria com a E-Paraná. Um grande abraço. Volte com Deus para os seus lares. A Federação agradece o apoio de todos ao voleibol do Paraná.